Pode porco está no ar, Pode porco de número 40. Mas antes de apresentar o nosso grande convidado, eu queria falar que a Futebol vai levar você para assistir Palmeiras e Deportivo Tátira junto, junto com o Pode porco. Já, já imaginou vivenciar um, um jogo do Verdão com a gente? Para concorrer ao ingresso é fácil. É só baixar o app e mirar aqui no QR Code, demorou? E também baixe o app da Aurelo e apoie o Porco para ganhar experiências exclusivas com o nosso podcast. Fique sabendo do próximo convidado, antes de todo mundo, mandar perguntas pro convidado, acompanhar a resenha no estúdio ao vivo, sorteios e muito mais. E antes de começar, meu bom dia, Gabrielzinho, 9 da manhã. Pouco frio em São Paulo, como é que tá aí tá a louco. sua quarta-feira? Quarta-feira, 6 graus. Só, só esse homem pra me tirar da cama hoje, viu, Quinzão? Mas hoje o Pode Porco recebe na, na nossa mesa aqui um dos maiores jogadores que passaram pela sociedade esportiva nesse século XXI. Eu anotei alguns dados, eu vou ler aqui porque é muita coisa. É, ele só é o oitavo goleiro com mais partidas pelo clube na história. Terceiro jogador que mais venceu pelo Verdão nesse século, só atrás de Dudu e Marcos. Está no top 10 entre os jogadores que mais atuaram e mais venceram no Allianz Parque, sétimo goleiro com mais vitórias na história do Palmeiras, 274 jogos, 151 vitórias, 14 pênaltis defendidos e um gol. E que gol, né? Não preciso nem falar. Se ele fizesse, o Palmeiras seria campeão. E foi campeão, assim como a sua trajetória no maior campeão do Brasil. Se hoje o Palmeiras é o atual tricampeão da América, tetra da Copa do Brasil, deca nacional, muito se deve pelas mãos e também pelos pés desse gigante. Ser humano chamado Fernando Praz. Então, a gente agradece muito sua presença aqui. Fernando Prazo, muito obrigado. E, cara, vamos resenhar bastante, porque eu acho que é o como eu falei aqui no texto. Se o Palmeiras vive é, um momento mágico hoje, muito se deve também pelo, pelo que você fez um na dia. reconstrução do clube. Aí. E esses números aí podiam ser melhores, né? <laughs> é. se quebrado o braço duas vezes, né? <risos> <risos> é. Mas foi, foi, foi legal, foi legal o que eu vi no Palmeiras. Boa, maravilha, maravilha. Vamos começar com a, falar da sua vida pós-futebol. Como é que está a vida agora de dirigente, Fernando Praça? Não, não está dirigente ainda, né? É. Pré-dirigente. É. É, então, eu acabei a faculdade agora, né? Uh, falta, a partir do dia 9 de junho agora tem as provas finais, né? São três cadeiras que faltam ainda. É... Geopolítica e conflitos internacionais. Nossa, Nossa Senhora! Operações de câmbio. E gestão de conflitos, acho que é uma coisa. É, aí fazendo essas três provas, o estágio eu já fiz, né? 300 horas de estágio eu fiz no Palmeiras. É, tem atividades complementares, eu fiz curso na FGV, futebol interativo, universidade futebol, de então já já cumpri. Então tá faltando mais é, a parte, essa protocolar, que são as três provas finais, para me formar em administração. E, e aí começar né? uma nova. Uma nova carreira, né? Agora na parte de, de gestão. Como é que é o estudante pras? Pegou umas DPs ou, ou não? não? É um bom estudante? Peguei, ou os caras dão, cara dão, dão um boi aí quando o professor não, é palmeirense? Não, não, não. <laughs> Tive que fazer, cara, em História da Matemática. Nossa Senhora! É que é, assim é. é eu, eu gosto de matemática, sou bom em matemática. Só que história da matemática Nossa. é complicada. Cara. cara, mas pra que você precisa aprender a história da matemática? Quem inventou a raiz ah. quadrada? Pelo amor de Deus, os caras gostam de inventar, tu, né? Tu, tu, tu vai por isso aí mesmo. Tu aprende o, o teorema de Pitágoras, como surgiu, a fórmula de Bhaskara. É, os, desde os dos gregos a, a, até os maias. Tu passa por, por toda a história da matemática mesmo pra, pra entender como ela... Como ela chegou agora é, Assim, são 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 atividades, matérias é, obrigatórias, né? Na grade curricular, mas. É, realmente, na, na prática, sim, cara, tu pouco usa, né? <laughs> Só se você virar professor, é, né? Mas foi legal até pra, pra entender a história dessas, dessas coisas que a gente aprendeu na, na escola, na teoria de Pitágoras, falando de báscaras, como foram criados. E reviver muita coisa também, porque fala de triângulo isósceles, triângulo equilátero, né? Triângulo retângulo. Então, tu começa a. a, a, a a, a lembrar daquilo que tu aprendia na escola há muito tempo atrás. Né? Boa, eu, eu só quero dar um recado para a galera que tá no chat aqui, ó Tem, temos uma, quase 500 pessoas assistindo. Manda para aquele seu amigo palmeirense para acompanhar a resenha ao vivo aqui com o Praça. Hoje o café da manhã não é na Maria Braga, é com pó de porco, não é, Praça? <laughs> Mas eu, eu queria te perguntar qual que é a sua ideia de trabalho no futebol? Você quer ser mais um, o, mais perto do que o Edu Dracena faz no Santos, mais um gerente de futebol? Ou você quer mais para a parte administrativa mesmo, mexer com receita, números, enfim? Qual, qual parte do. do... Assim. É... Eu tenho definido na minha cabeça que eu, que eu quero. E gestão, né? Parte técnica, desde o começo eu descartei. Agora, tu perguntar qual a função é muito é muito difícil falar, porque cada clube tem sua necessidade e cada clube tem seu organograma, né? É. Mas eu gostaria de participar do processo todo, não só contratar o jogador, não só também lidar com números, né? Eu gostaria de, de, de participar de uma função que tivesse é, influência em tudo, né? Participasse de toda, toda a parte de, de gestão, tanto ligada aos números, ao planejamento financeiro, como também propriamente ao futebol, né? E em relação assim a, a que o Dracena fazia, é difícil falar, cara, porque é, eu sou como se fosse um jogador novo, né? O jogador novo, ele vai se descobrindo. Às vezes, ele se adapta melhor a uma função ou a outra. Quantos jogadores a gente, a gente viu já na, na carreira começar numa posição e mudar, né? Então, assim, cara, eu tô numa fase de, de começo, de início, né? De, de transição. Então, para mim, hoje, tudo é, é, é experiência. Tudo é válido. Vale. Então, eu, não, eu não, não coloco barreiras, nem... Nem, nem assim, determino uh, funções, porque... Até porque também eu acho que hoje o futebol, cara, acho que o Abel falou isso, né? Como treinador, e vale para gestão também. Ele não é obrigado a saber de, uh, tudo de tudo, mas ele é obrigado a saber um pouco de tudo, né? E eu acho que o gestor é mais ou menos isso. Tu não pode só entender de futebol para contratar um jogador. Por quê? Tem nisso envolvido marketing, tem envolvido RH, tem envolvido parte financeira, parte jurídica. Então, tu, tu tem que entender de um pouco. Um pouco de tudo. Tu não vai ser um especialista na, nas várias áreas, mas tu tem que conseguir conversar com todas as áreas, né? Boa. E, e quando eu te fiz o convite para você vir aqui no Pode Porco, você. Não é que você se mostrou receoso, mas eu, eu sinto que é, por você ser um, agora um cara do mercado do futebol, você tá muito ligado ao Palmeiras ainda, não tem como. Você passou mais de quase sete anos no clube. Oh. É, mas você agora. É, você é um cara do mercado e e eu imagino eu que você pode daqui num, num futuro trabalhar até num rival do Palmeiras quem sabe como que você trabalha essa parte de a, a ligação que você tem com o Palmeiras e, e também é, é legal para torcida entender também que cara por mais que você esteja ligado ao clube e, e eu imagino que você até torça para o Palmeiras a gente vai te perguntar como que é o prazo torcedor como que é como que vai ser para separar isso né porque a gente viu o Rogério Ceni que é um cara muito ligado ao São Paulo é, até arranhando um pouco a imagem dele com com os São Paulinos pela passagem dele no Flamengo, claro que agora ele voltou e, e tudo se acertou, mas como que você vai trabalhar essa parte de tá ligado muito ao Palmeiras, mas ser um cara do mercado e daqui para frente talvez você até enfrente o Palmeiras aí, quem sabe no, no próximo clube que você for trabalhar, né? É assim, cara, isso é, é isso não tem como fugir, né? Eu joguei no joguei não, tive no Grêmio 10 anos, joguei na base, Curitiba, Vila Nova. Uh, Vasco e Palmeiras, né? Eu vou, eu vou ter ligação com esses clubes, não tem como, né? Eu, eu fui um cara que sempre fiquei bastante tempo, né? Eu fiquei quatro. No Vila Nova eu fiquei menos, uh, mas no no, uh, no Grêmio foram dez, uh, no Curitiba, quatro, no União de Leiria 4, no Vasco, 4, no Palmeiras, 7, né? E no Ceará, um só. É, então eu sempre criei uma ligação. Então é, Não dá para dissociar minha imagem da imagem do Palmeiras até porque eu fiquei mais tempo né do Vasco do Curitiba. mas assim é, eu acho que o Edu é uma prova disso né o Edu jogou no Santos no Corinthians e no Palmeiras foi campeão pelos três e, e nem por isso ele, ele se tornou inimigo eu acho que a postura conta muito né o Edu eu vou falar do Edu porque é ruim a gente falar da gente né? o Edu foi um cara sempre correto trabalhador não deixou de de de, de jogar contra o, quando jogou contra o Corinthians ou contra o Santos de, de defender as cores do Palmeiras e sempre foi respeitado, então acho que isso é, é, é o fundamental, né eu, assim, tu não, tu não planta laranja e colhe limão, né eu sempre falei isso, então é óbvio que eu tô no mercado agora eu, eu, a partir do momento que eu, que eu me tornar um profissional da gestão eu tô sujeito a trabalhar em qualquer clube e, e não porque eu joguei no Palmeiras sete anos ou no Vasco se eu trabalhar num dos rivais eu vou, eu vou fazer menos do que, do que eu deveria fazer, não porque no fim das contas a gente é a gente é profissional a gente pode ter uma ligação uma história com o determinado do clube um pouco mais forte mas é, quando tu vive no mundo do futebol durante 30 anos como eu vivi tu, tu ganha uma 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 condição de, de conseguir separar bem as coisas né de não misturar o lado uh, pessoal e, e o profissional mas se chega uma proposta igual na mesa assim ó, do Palmeiras e do Corinthians aí não tem como né <laughs> não o cara assim <laughs> É... me eu perguntam, que tem que separar ah, não, o me, não me perguntam não, mas... é, me perguntam muito sobre, sobre possibilidades. Né? eu sou um cara assim. E até mesmo nessa, nessa minha transição, é, eu passei por algo, assim, uns quatro, cinco clubes que eu conversei e, e outros e outras pessoas do meio, intermediários, falaram: "Ah, mas e se acontecer se se acontecesse, acontecer?" Eu respondo: "Então, quer dizer, Sim. não eu, porque cara, no futebol assim, o que tem de, de suposições, eu mesmo te falei, Uh, tive contato com cinco clubes e, e o de mais uns 15 clubes. Então, é, tu perde muita, muita energia, muito tempo nessas, uh, nessas coisas que, que tu não controla. Né? Então, eu prefiro, se, se chegar à proposta a mim do fulano, do ciclano, do beltrano, eu, eu sento e analiso. E, eu, e é o que eu falei para um clube que veio conversar comigo. Mais do que, do que entender o que o clube uh, quer de mim, eu tenho que entender o que eu posso agregar ao clube, né? Porque eu não vou trabalhar num lugar para trabalhar para ter um cargo, para ter um salário, né? Eu vou trabalhar numa coisa que realmente eu acredite e que acho que eu possa fazer alguma coisa e não seja só mais um ali dentro. Sim, e hoje você é comentarista, né? Da... É, fui fui. fui, fui. Era comentarista. Fez um freela ali, fez né? Um é. E como é que foi a experiência? Você, tem... você foi legal? Você pensa, pô, talvez se o mercado não for muito bom para mim no, no mundo do futebol, quem sabe hum. é, atrás das câmeras ou na frente das câmeras, o que, que você pensa em relação a trabalhar com comunicação? É, eu gostei. Porque você é um cara com uma oratória é. bem acima da média do padrão hum. dos jogadores brasileiros, né? Cara, eu gostei, eu gostei. Uh, assim, sempre falar de futebol para mim é prazeroso, né? Uh, seja parte técnica ou, ou, ou parte de gestão Eu sempre gosto de falar de futebol E, e ali comentar os jogos Principalmente do Palmeiras Que, era um, um, que é um time que eu conheço bastante né? Então para mim foi, foi mais fácil é, Gostei da experiência, achei legal é, Os primeiros jogos não Porque foi no estúdio ainda né? Depois pode voltar pro estádio Depois de dois anos Então fazer jogo no estádio é muito mais, mais legal Tu sente o ambiente do, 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 do estádio é... Agora, vai na mesma linha do que eu te falei em relação a, a, a proposta de clube, né? É, eu vou pensar quando surgir alguma coisa, eu não vou ficar... É, porque a gente, assim, eu, agora que parei, tem bastante tempo uh, livre, né? Perto do que era antes com futebol, né? Então, cara, eu já me peguei várias vezes fazendo conjecturas, pensando, e aí, cara, tu acaba gastando uma energia, porque 95% das coisas que tu vai perder tempo pensando ali não vão acontecer, então... Eu, eu sou muito prático. Se as coisas aparecerem para mim, as coisas que aparecerem para mim, aí sim eu vou, vou me debruçar, vou me dedicar, vou estudar e vou analisar. Inclusive, viralizou uma foto do prazo após a primeira final do Paulista. Bravo, assim, ó, com aquela cara, e, e viralizou um meme, né? Todo palmeirense está assim agora por, por causa daquele pênalti do primeiro jogo da final do Paulista no Mumbi, <laughs> né? Todo palmeirense ali ficou indignado com aquilo. E, e é, deve ser engraçado para você que vivenciou tanto tempo defendendo o Palmeiras ter que comentar é. um jogo tão grande do Palmeiras, né? Mas. É, mas os caras pegam, assim, uma, uma... é que nem uma frase se tu tirar do contexto. Os caras pegam uma foto, uma vez no Vasco também. Nós tínhamos perdido um jogo, não me lembro para quem. E aí, no dia seguinte, São Januário é aberto para assistir o treino, né? E aí eu tava no campo e não sei por que eu bocejei. Aí o cara pegou a foto botou na capa de jornal. Nossa. Daí, pô, daí a torcida fica puta, pô, sei o que, tá preguiça, dormindo no treino. por isso que tá assim, né? Então, uh, eu, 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 eu recebi esse meme também. Mas <laughs> assim, foi, foi um jogo que realmente acho que todo mundo ficou assustado, né, cara? Porque antes do jogo eu até tinha falado que o Palmeiras era um time muito confiável sabia sempre que o Palmeiras entregava, podia não entregar nota 10, mas também não entregava a nota 5, né? Era um time regular, regular, né? né? E aquele jogo ele foi, foi totalmente fora da curva, né? É, o time foi muito mal, mas eu, eu também acho que o pênalti pesou um pouco, ó. Oh! Mais de 850 pessoas assistindo é, ao, ao prazo aqui. Uma mensagem muito especial de um tal de Rubens Sampaio. Doutor, tá na audiência aí. Ele falou: Prazo era carinhosamente chamado pelos atletas de coroa. Acordava cedo, li o jornal Economia, não Esportes. Grande cara, <laughs> grande papo. Sou fã. Obrigado, Rubens Sampaio, pela, pela audiência. É o Rubão que diagnosticou a minha, a minha fratura no Maracanã, né? Ele que tava vale. no jogo. essa camiseta aqui, é, ó. Ele pensou até que era uma bursite, porque inchou muito, né? Mas daí no vestiário a gente viu que, que tava solto, né? Aí eu, quase que eu machuco o rubão, eu tinha uma maca, eu virei a maca por cima dele, <laughs> quase, né, cara? Tava tão, tão puto que nem, nem dor eu sentia, cara. E fez falta demais naquele ano de 2014. Eu ainda acho que se você não machucou que o Valdívia fosse mais chegou constante, constante, constante o Palmeiras não teria sofrido tanto. Mas a gente, a gente vai fazer uma ordem cronológica aqui da passagem do Praz. Só vou ler alguns super superchats que já chegaram. Felipe Donati, da TV Alviverde, salve, rapaziada, salve São Praz, ídolo do Verdão. Renan Previato que mandou 50. Então, Fernando Prass parabéns pela gigante carreira, parabéns ao Pode Porco pelo trabalho. O Thiago Rocha fala, Prass, como foi sua relação com a Mancha Verde depois do episódio do aeroporto? É, um abraço de Sobral do Ceará, olha lá, terra que o, que o Fernando Prass passou recentemente. É, o, o Diego show mandou 500 reais. Por isso que eu apontei. Caiu a internet Tá louco, rapaz! Isso aí é dividido de todo mundo, ninguém? É, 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 aqui é, aqui todos não. somos um, aqui é todos ah, somos tá, um. Então, tá que tem que <risos> dividir. <risos> É, e... Mas, é... e a mensagem do Quim, então, né, Fih? Só falta o Então, mas ele, mas ele retratou a mensagem. Ó. Diego, manda a mensagem de novo. Se você quiser mandar, se você quiser aparecer aqui, você aparece. <laughs> aí, porque, ainda a... é de tudo. A hein? mensagem tá, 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 tá retratada, mas enfim. É... Antes do prazo começar a falar dessa relação com a organizada, é... a gente preparou o roteiro aqui da entrevista para fazer uma, uma ordem cronológica, porque eu acho que o, o prazo merece o eterno respeito do, dos palmeirenses. Como o Pepe teve aqui, é, não são todos torcedores que idolatram, e eu acho que idolatria é algo pessoal, embora você seja um ídolo do clube, e eu acho que tem ídolos pessoais e ídolos do clube, o Praz é um ídolo do clube, mas eu acho que você merece pelo menos o respeito. Por ter pegado o clube na Série B, ter defendido o Palmeiras no momento em que poucos queriam nos defender. Palmeiras te contratou, não contratava um goleiro desde 94, né? E eu, e eu quero eu relembrar quero de um jogo muito especial, porque eu tava no Paquembu nesse jogo. Os caras que me chamam de Corintiano na internet aí, eu quero saber quem tava nesse jogo aqui. Bota! O primeiro Vale a Pena Pode porco aqui. Palmeiras 4 e Casa 0 no Paquembu. Série B de 2013, 0x0 o 0 jogo. É, acontece isso aí. E eu, na arquibancada, eu falei, cara, se esse cara pegar esse pênalti, ele vai fazer história no Palmeiras. <laughs> e aí? Vamos, vamos deixar a história contar aí. Bem Mequetrefe esse pênalti, hein? Ah, também achei. O árbitro Eduardo Valadão marca pênalti do do Henrique, Henrique. Hum. tem cartão pra ele, hein? Pênalti para o Icasa. Tá aí o Fernando Brás. Galera bota pressão. Aí, que bateu. Tá 0x0 aqui no Pacaembu. Foi uma puta de uma defesa mano. Foi igualzinho uma que eu fiz contra o contra o Fred cara no no, no Independência. E contra o Júnior de Barranquilhas também. Sim. Tá, ah, não. Esse jogo é do Júnior Barranquilhas, o o cara que tá no Liverpool, o Luiz Dias jogo tava jogou, jogando, jogou margou. jogou e o Marcos Rocha anulou ele. Animal. Eu já dias tava jogando esse jogo, hein? Queria, queria que você falasse o quanto foi especial esse primeiro pênalti defendido pelo Palmeiras, né? Acho que marca bem a sua trajetória no clube, né? Você que defendeu pênaltis em diversos momentos do clube, pegar é. um pênalti numa série B. Eu acho que a admiração dos palmeirenses começou nesse dia, né? É, e uma das primeiras das, mensagens das que eu recebi foi do diretor do Atlético hoje, o Rodrigo Caetano. Vou explicar por quê. No Vasco. Uh... Eu tinha fome de não pegar pênalti. E aí ele brincava comigo. Pô, não adianta, a gente só perde tempo. Eu falei, por quê, Rodrigo? Porra, até o cara bateu o pênalti. tu pegar a bola no fundo, botar e dar a saída, a gente perdeu dois, três minutos. Quando der pênalti, já bota a bola no meio, porque tu não pega a pênalti. <laughs> e aí esse, esse pênalti foi o primeiro que eu peguei no Palmeiras. E aí eu, eu construí uma, uma, uma história legal com o pênalti, né? E. E assim, sempre, sempre marca, né? O primeiro pênalti, o primeiro título, primeiro jogo. Primeiro gol? Primeiro gol, é. <laughs> primeiro e único. É, mas é, é legal, é legal. E dá pra ver ele que tava de camisa manga curta ainda, né? É. Não precisava usar cotoveleira ainda. Foi antes da lesão, né? Mas eu queria que você falasse um pouco, porque claro que a, a série B sempre passa desapercebida, porque é um momento totalmente vergonhoso, até de um clube gigante como o Palmeiras. Mas eu acho que a gente tem que ser muito grato aos jogadores que levantaram o Palmeiras, não só na de 2013, como na de 2003. E a gente tá vendo aí como a série B não é fácil, né? Alguns clubes grandes do nosso futebol sofrendo para subir. Cruzeiro, Vasco, agora o próprio Grêmio tá sofrendo na, na, na segundona. E o Palmeiras, nas duas que teve, conseguiu subir com, com certa autoridade, assim. Queria que você falasse qual foi o momento mais especial desse, desse seu primeiro ano no Palmeiras, é, que. Tinha, o, o clube estava numa Libertadores, hum. mas o a, a, a principal, principal objetivo da temporada era, era Sim, subir é o clube de novo, né? Assim, tem algumas coisas que se falam da Série B, né? Principalmente para clubes grandes. Assim, ah, o fulano de tal tem que voltar para onde ele nunca devia ter saído. Ah, não merecia, não é lugar. Cara, eu acho assim, se o time cai para a Série B... Uh, o time, né? Não o clube. Se o time cai para a Série B, ainda mais em pontos corridos alguma coisa ele fez errada. Não, ah, não merecia. Não, se, se tu foi rebaixado, cara... Tu, tu é rebaixado por algum motivo. Ah, mais um pênalti, não, 38 rodadas, não tem como como dar essa desculpa. E, e agora tá mais difícil também porque não tem mais a, o colchão da parte financeira, né? Antes, os, falando de gestão, né? Antes os clubes caíam e eles tinham garantido a 4 de televisão, né? Agora, nesse novo formato, não. Tu cai, tu vai jogar a série B com cota de Série B. Então tu imagina um time que tem um orçamento, uma 4 de televisão de 100, cento e poucos milhões, cai para 8 milhões. É um baque absurdo, né? E o Vasco sofreu com isso, não conseguiu subir, o Cruzeiro sofreu com isso, não conseguiu subir. É, então é, é, é bem complicado, isso está tá sendo recorrente. Os clubes não estão subindo com tanta facilidade antes. O cara caía e subia no outro ano com o pé nas costas, né? E assim, cara, eu acho que, quem a falou? É, o que o Palmeiras viveu em 15, 16, 17, 18, ele começou lá atrás, sem dúvida nenhuma. Uma por causa da reconstrução que foi, foi feita, né? Uh, se mudou muitos processos, mudou a mentalidade dentro do clube. O Palmeiras tinha uma estrutura relativamente boa, mas hoje é uma estrutura absurda. Uh, economicamente, eu posso falar assim: quem quem estava lá na época, de repente o Maurício, o próprio Paulo, é, o diretor financeiro da época, ele vai poder falar. É, acho que era o Pacello é, O Palmeiras ele tinha, estava sem estádio, né? Ele tinha 9 mil sócios. E o faturamento era 240 milhões. Hoje o Palmeiras tem perto de 100 mil sós, Um dos melhores estádios da América Latina, se não o melhor, né? Em termos de, de, de geração de receita. É... E fatura, assim, receita recorrente. Tem uma... Prêmio por campeonato, venda de jogador, uma receita recorrente de uns 700 milhões. Cara, de 240 para 700... Uh, sem estádio para estádio, o CT do jeito que era o que é agora, e de 9 mil sócios para 90 mil sócios. Né? Então, quer dizer, aí dá para ver que, que o Palmeiras ele cresceu de uma forma sustentável. Muita gente fala, ah, mas a Crefisa, não sei o quê, o Palmeiras. Cara, a Crefisa o patrocina é de quanto? Ah, fixo, 80 milhões, 100 milhões? Você é, atinge todas as metas, 120. Beleza. Vamos dizer que seja um patrocínio fora da curva do futebol, né? pelas razões que a gente sabe. Uh, vamos dizer que o Palmeiras fechasse um patrocínio que hoje que nem Corinthians, Flamengo, 50, 60 milhões o Palmeiras teria um déficit de 60 num, num, num faturamento de 700, 800 pô, não representa nem 10% então muita Sim. gente fala, ah Palmeiras, sacrifício isso aí, não uh, sacrifício é importantíssimo o Palmeiras, óbvio uh, como patrocinador master só que o Palmeiras hoje ele, ele tem processos que tornam ele sustentável e competitivo e assim, e nesse modelo de, de, de clube né, o associativo é, a gente depende muito da boa vontade do gestor. E graças a Deus o Palmeiras teve três gestores, teve dois e tá tendo o terceiro, que não. que tá sendo muito responsável com o clube. Não tá pensando só em si. Porque é muito fácil pro cara é, pensar em si, querer montar um time bom, que nem a gente vê por aí, é, gastar mundos e fundos, ser campeão, deixar o nome dele lá e aí daqui a dois, três anos chega a conta, que nem aconteceu no Cruzeiro. né E, e aí isso, isso é se despedir de vaidade, é pensar no clube. Só que ainda nesse modelo. A gente depende da boa fé dos gestores, né? Porque não tem mecanismos de, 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 de trava de proteção do clube. É, então, o, tanto Paulo, como Maurício, como a Leila estão fazendo o que eu acho que o que deve ser feito. O Que devia ser feito e o que deve ser feito. Porque às vezes o, o torcedor pensa a curto prazo. Ah, o 9, o 9, o 9, o 9, o 9, o 9, o 9. Porra, o Palmeiras foi bicampeão da América. Foi campeão da Copa do Brasil, bicampeão brasileiro. Uh, ah, mas se tivesse 9, beleza, poderia ser melhor mas cara não dá não dá não dá pra gente uh, criticar esse ponto né e assim é, no futebol brasileiro a gente demora muito pra para mudar no futebol no futebol em geral né Por exemplo, essa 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 regra do goleiros não poder pegar com a mão cara porra tu olha para trás cara tu olha bota um jogo depois aí cara é absurdo como é que não se mudou antes cara como é que não se mudou antes é ridículo né é... então o futebol demora muito outra coisa substituição também o Cara tá ganhando o jogo, substituição, ele baixa a meia, aí vem, entra um, aí sai o outro. Por que, que não faz um, não cria um modelo de substituição com a bola rolando? É. Tu acha que o time ia fazer ser? Não ia. Ele ia esperar o momento certo de uma bola parada, ou então da jogada tá do lado oposto para fazer a troca. Então e, e hoje com, com tanto árbitro que tem, quarto árbitro, quinto árbitro, oh, vídeo, eu... é, vídeo, é vídeo, delegado de jogo, dá para fazer isso. E, e aí, outras coisas que demorou tanto para se discutir é o Clube Empresa no, no Brasil, 20 anos depois que em Portugal, por exemplo, Fair Play Financeiro, que seria um, Muita gente acha que o Fair Play Financeiro é para impor uh, limite de gastos uh, teto salarial, né? Para não gastar muito, não é. É para tu gastar de acordo com a receita. Se tu for competente para gerar um bilhão e tu poder gastar mais, beleza. Se tu não for competente de gerar só 100 milhões, tu vai gostar de proporcionar 100 milhões. Então, isso é um mecanismo que protege o clube. É, um, é, uma, é uma trava de segurança pro clube. E no Brasil, a gente ainda não tem o fair play financeiro, cara. Em vários países do mundo, não, Europa, tudo que a gente gosta de falar, tem. E a gente não tem nem discussão sobre isso. É que aqui a galera tem uma ignorância nesse assunto, né? Acha que o fair play financeiro é só pra barrar quem tem mais dinheiro de, de não, contratar pela, quem quiser. Pelo e... contrário, não, é isso, pelo contrário. Né? O fair play financeiro vai premiar quem, quem é mais competente na, na geração de receita. Os clubes também não ficar devendo para todo mundo para ter um controle financeiro porque é fácil fazer festa com o dinheiro dos outros né Sim. tu pega o dinheiro vou contratar é. o Ibra traz o Ibra ah, 100 mil, ah quem paga depois, depois o clube paga aí tá lá o clube com conta penhorada porque não tem condição de pagar é fala muita muita gente de fora de São Paulo e fora até do Brasil mandando super chats aqui o Daniel Pena mandou 8 dólares australianos, grande prazo, Esse é um romance, um salve da Austrália. O Aeroporco, sempre que a gente aqui, prazo é ídolo demais. Chegou para jogar Série B numa época em que ninguém queria jogar no Palmeiras. Vê o que aquele tanto que ele conquistou aqui, é sensacional. O João Vitor Boaro manda 30 que fala: salve Kim, salve Amorim, vocês estão voando, ninguém segura os porcos. Pergunta para o Prazo, gestor de hoje, que conselho ele daria aos cartolas da Francana, onde ele passou em 2000. Obrigado, Prazo, você, fez... você me fez mais palmeirense. É, você Consiga... passou a falar francana, Tá nesse livro do, do Andrei Kampff. Passei, Kampf. passei. É... Cara, passei trabalho lá. Pra mim foi foi assim: foi bom, né? Porque eu, foi o primeiro clube que eu joguei profissionalmente mesmo. Né? Mas, assim, em termos estruturais, pô, fiquei seis meses lá, fiquei quatro meses e meio sem receber. Nossa. E na época não tinha carro, né? Tinha um cara só no, no clube que tinha carro, a gente tinha que ir caminhando pro treino, voltar caminhando. É, muito problema financeiro, estrutural. Cara, conselho. É, pô, é, assim, é estranho porque Franca é uma cidade, é um polo calçadista, né? Sempre foi mais sorte pô, no basquete, né? É. Eu lembro então que... Então, tem, tem grandes empresas lá, só que eu acho que, assim... Empresa nenhuma quer botar dinheiro onde não tem credibilidade, não, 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 não tem um trabalho sério. Primeira coisa é juntar pessoas sérias que, que não estejam no clube só por interesses uh, pessoais e montar um plano, montar um plano de negócio, cara. Montar um plano de negócio pra primeiro ver se é possível fazer e depois, uh, vendo o que é possível fazer, mostrar para os outros como é possível e de que maneira dá para se executar, para se tirar do, do papel plano. Daí tu consegue é, parceiros mostrando que é, um, que é um trabalho sério, que é um trabalho possível porque às vezes as pessoas vão procurar apoio, vão procurar parcerias, mas sem ter o mínimo, sem ter a mínima estruturação do negócio em si, né? Aí quem vai botar? Ninguém rasgar dinheiro, cara. Por mais dinheiro que tem, ninguém gosta de rasgar dinheiro e também de se associar a projetos que ficam uh, marcados como, como fracassados, né? Boa. Você quer ler o do, do 500? Ele Eu vou ler o super chat do Diego Show que mandou os 500. Só agradecer por tudo que você fez pelo Palmeiras. Você representa essa construção. Obrigado, Prazo. Você é um dos meus grandes ídolos. Uma deu então, hein? Obrigado, Sim, Diego, isso Diego, Diego, show. Obrigado. Opa, maravilhoso. Agora, voltando para nossa ordem cronológica aqui, em, mais precisamente, 2013, queria falar sobre aquele jogo contra o Tijuana, né? Que a gente cai na, na, na Libertadores. Você, você viu o jogo da onde? E você acha que, se você estivesse lá, talvez a história seria diferente? Eu sei que é duro perguntar Não, isso, mas... Não, diferente seria. Não sei se melhor ou pior, mas seria, <laughs> Sim. É. Uh... Eu vi, eu vi do Pacaembu. Eu tava no Pacaembu nesse, nesse jogo. Tinha machucado o ombro, né? O cara do. Do Ituano, acho, cara. Matar um contra-ataque. Eu saí do gol, peguei a bola e ele foi trombar comigo pra não repor rápido. Só que ele veio com a cabeça baixa e ele deu a cabeçada aqui, bem na minha, na minha clavícula aqui, cara. Daí. Tive uma luxação, né? Ele abriu a cabeça também, tive uma luxação. E aí fiquei fora desse. Desse jogo contra o Tichuana, né? Cara, assim... Cara o Bruno cata muito lá no México, né? Fechou o gol no México, é. fechou o gol no México. É a vida de goleiro, né, cara? É. é a vida de goleiro. E aí, goleiro é assim, cara. Tu faz dez, nove coisas boas, uma ruim, vai ficar marcada ruim, né? É, é, infelizmente, é assim, para a maioria das pessoas que estão no futebol, né? Assim, quem, quem é profissional de futebol de, deve ou deveria ter uma, uma visão diferente, né? Porque a gente não pode analisar um profissional... Por um ou outro erro, tanto para negativa como para positiva. Eu já vi é, times que eu joguei contratar um jogador por um jogo, cara. Porque o cara jogou um jogo jogou um campeonato bem, e aí o cara tem 30 anos, ele jogou um, seis meses bem. Aí o cara vai lá e contrata, faz um contrato longo com um caminhão de dinheiro. Beleza. Aí o cara vai mal, ele fala pô, mas como? Pô, pega os últimos quatro anos do cara, são oito semestres. Ele jogou um semestre bem e sete ruins ou sete médios. Por que que, que te leva a crer que, que o cara, que a realidade do cara é aquele semestre? que então, tu tem que o Bora encaixa nesse sentido. <laughs> aí. Você falando <laughs> não, só pensando no Bora, desculpa a pergunta de um ex-colega de pelo trabalho. Pelo contrário, pelo contrário. Cara, as pessoas falam falam tão uh, negativamente do Borja, cara. É... Ele meteu gol, a, então, o gol, mano. Número, foi... Os números dele são bons. Se eu, se eu não me engano, ele foi goleador de algum paulista. Ar... Libertadores, e... Libertadores e... também. E Libertadores é... também pelo Palmeiras, Sim. né? de 18. Só que eu acho que o que atrapalhou o Borga foi a construção da contratação dele. É assim. É... Falando como, como gestor, né? Quando tu vai fazer alguma coisa e publicitar essa coisa, tu tem sempre o lado positivo e negativo. Tu tem o lado positivo que tu vai trazer muita mídia para ti. Mas junto com isso, de arrasto, tu traz uma pressão muito grande também. A expectativa é muito alta, né? Então, eu acho que as pessoas venderam o Borra com uma expectativa muito grande. Que. Porque ele não é mau jogador, nem perto disso. Os números dele no Júnior de Barranquilla, onde ele foi abraçado, onde, tem... onde o pessoal tem paciência com ele, onde gosta dele. É... Em todos os anos que ele jogou lá, se não me engano, é mais de meio gol por jogo. Pô, isso é. Se juntar aqui no Brasil, não sei qual seu hum. trabalho tem essa média. Até no Grêmio ele vai ter uns golzinhos no é, passado. Então, né? quer dizer. Uh, no Júnior Barranquilla, a média dele é muito boa, cara. Muito boa. E... e ele tinha boas características. Ele tem boas características, cara. Só que a gente tem que entender que é um ser humano e que cada ser humano reage de uma maneira. E ele era um cara assim que. que não reagia muito bem a essas, essas, essas cobranças, a essa fase negativa, né? Ele se fechava, ele era um cara introvertido, mas. Cara, eu acho que a avaliação do Borges fica muito comprometida por causa dessa. Dessa. Expectativa, expectativa que, que, que em cima Se dele. criou em cima dele. É. Podia, podia ter te ajudado na briga, pelo menos. Ah, <laughs> aí não existe qualidade, é só, é só disposição, né? Você é, acha que talvez se ele não é. viesse por 10 milhões de dólares, fizer tudo aquilo, mas viesse como se fosse um jogador. Vai, não o, o, o Salvador da Pátria. Você caras... viu um exemplo? O Veiga? É. É que o Veiga. E o Veiga ainda demorou 3, 4 anos é, então, pra se adaptar. O, o, o Borja não tiveram essa paciência que tivera com o Veiga. É, é que vai ao encontro do que você falou, é isso né? Aí. A expectativa que o Veiga veio, ah, não, um jogador que contra. O Veiga e outros jogadores, não, trouxemos porque é um jovem, pra, trouxemos para ele crescer, se desenvolver dentro do clube, não sei o né? vender Venderam, diferente. Mas aí são, são questões também de, de, de perfil de cada um, né? Agora, voltando para 2013-2014 ali, para eu queria que você falasse por quê. O Palmeiras sofreu demais pós-Marcos é, com os goleiros da, da sua base. O Palmeiras sempre teve essa tradição de formar goleiros, né? Você foi o primeiro contratado desde 94. É, e o Palmeiras sofreu muito, não só nessa Libertadores, como também em 2014 é, com a sua lesão lá contra o Flamengo. Eu queria que você comentasse porque você virou a chave do clube. Agora o Palmeiras sofre muito para dar oportunidade para um goleiro da base. Depois de você contratou Jailson, contratou... É, o Wagner, Everton, agora, Wagner, agora Wagner, até para a agora agora até, até reserva contratou o Lomba, é. não quis apostar no Vinícius. Então eu queria que você comentasse, é, você foi uma, uma virada numa tradição que o clube tinha e agora o clube prefere é, ter mais segurança em, em goleiros que vêm de fora. Eu queria que você falasse um pouco disso, o, é. o quanto você mudou para essa coisa é. no clube. Assim, eu acho que, que eu vim na realidade para ocupar o espaço que era do Cavalieri, né? Porque eu acho que o Cavaleiro era pra ser esse cara que ia suceder o Marcos, né? Uh, até fez essa transição muito bem, só que teve a chance de ir pro Liverpool, né? Premier League é uma, é uma coisa que, que não dá pra escapar ainda. Mas pra goleiro brasileiro, né, cara? É, são raros, né? O Ederson e o Alisson foram pra lá, mas depois de jogar em outros países na Europa, né? O Alisson é, o, o na Roma... O Gomes também jogou, ah, mas é. ele começou na, na Série B lá e depois subiu. Ele, ele, ele foi pro PSV primeiro, né? Ah, sim. PSV. O Gomes na Holanda, cara, eu joguei com o holandês, é absurdo. Os caras. Ele, ele é Pô, ídolo, Ele é um dos maiores goleiros da história. Tá? Ele jogou com o Parque é. lá. Ele é ídolo. Aí, <laughs> aí eles foram para outros países para depois jogar lá, né? Sim. O Cavaleiro foi direto. E, cara, goleiro é uma, é uma posição muito complicada, sabe? Porque é difícil tu apostar no goleiro, né? É, o goleiro normalmente ele tem chance em momentos de crise, em momentos críticos. É, raras as vezes eu vi alguém preparando um goleiro, botando aos poucos, né? Como aconteceu com o Cavalieri, no caso, né? Ele entrava no lugar do Marcos, depois o Marcos voltava. Não, e tanto que a torcida criticou muito da sua contratação, a do sim, Everton. Sim, pra sim, que trazer sim, o Everton? Tem o Prazo sim, e o Jailson. Sim, sim. A sua, é. pra que trazer o Prazo é. ganhando? É, mas mas gente, é, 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 isso, é isso que eu te falo, cara. Uh, a gente tem que. Quem, quem, quem vai lidar com o futebol, a gente tem que entender, saber separar a opinião do torcedor sim. Uh, e, a, e uma opinião técnica, né? Porque o torcedor ele tá na emoção. Esse dia eu comentei assim. Imagina só se um clube, que alguns clubes fazem isso, é... tomasse suas decisões pelo torcedor. Quarta-feira o time perdeu. Ah, manda o fulano, ciclano, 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 ciclano embora. Manda o treinador embora, beleza. Tu ia mandar. Só que tem multa rescisória, tem prazo de inscrição, né? tu ia ter que pagar um, um caminhão de multa rescisória, não ia poder contratar porque estava tudo fora do período de, de, da janela. Aí, no outro final de semana, o cara joga bem no time. Porra, mandaram o cara embora, tem que trazer de volta. Eu ia trazer mais cinco e mandar mais dez. Então, cara, tem, tem o, o, o futebol do torcedor, ele não tem é, contrato para se cumprir, não tem multa decisória, ele não tem salário, ele não tem uh, planejamento, ele não tem período de inscrição. Quer dizer, o, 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 é um fantasy game, ele faz o que quiser, né? É, é, é um, ele faz o que quiser, realmente. Então, o, o gestor ele tem que, que lidar com uma série de processos. E... Só que a pressão é muito grande da própria torcida, né? Então, é... e para tu botar um goleiro, cara, requer um processo, uma formação. E e às vezes, assim, uh... eu já vi isso muito em categoria de base, né? Falar, ah, o fulano não aproveita o jogador da categoria de base, mas muitas vezes a torcida não tem paciência com o moleque da, com o moleque ah. da categoria de base. E aí depois critica o clube, por quê que não bota o moleque na categoria de base? Por exemplo, ah, o Patrick de Paulo, não sei o que criticaram. Mas é óbvio, se tu botar um menino da base, tu vai ter uma série de benefícios, né? Valoração da praia da casa, um retorno financeiro na frente, que nem o Patrick deu, muito grande. Mas tu vai ter o ônus também. Vai ter um jogador com menos experiência, mais suscetível à oscilação. Então, quer dizer, não dá para tu querer juntar tudo e, e ter uma fórmula perfeita, né? Que o moleque da base, ele venha, renda dinheiro, renda desportivamente, não tem oscilação, entregue tudo. Ele vai entregar algumas coisas que o um jogador experiente não vai entregar. E o experiente vai entregar outros que o jovem não vai. Então tu tem que ter porque uh, você fala, um, um, um grupo é formado por, por uh, jogadores que se complementam em termos de características, tanto técnicas como comportamentais ou físicas. E, e voltando ao assunto do goleiro, né? É, é uma coisa que tem que se ter muito cuidado, Porque, por exemplo, é, o Palmeiras tem que estar preparado se, se perde o Everton uh, por uma lesão ou, ou por uma negociação. Ou que quer que seja, ele tem que ter o um, um outro jogador preparado, né? E sempre falo assim: quem tem um goleiro não tem nenhum, quem tem dois tem um. E quem tem três tem dois. Porque realmente, goleiro, cara, é uma posição muito crítica. E assim, e até em termos de, de valor de mercado, né? É... Por que, que se vende pouco goleiro? O Everton, por exemplo, o Everton tem 34 anos, né? Ah, sim. O Everton hoje pro Palmeiras vale quanto? 20 milhões de euros? 30 não. milhões de euros, não. né? Beleza. Agora, pro mercado ele vale quanto? Um goleiro de 34 anos sem passaporte? Ah, 15 milhões de reais. Vale a pena o Palmeiras vender por isso? Não. Pelo risco que ele vai correr de readaptação de um outro jogador, pelo retorno financeiro, ele vai pegar as 15, ele vai ter que gastar para contratar outro goleiro que não, que de repente não vai dar a mesma garantia. Né? Pode até ser melhor, mas não, não se sabe, é um risco muito grande. Então, é, o mercado de goleiro é bem, é bem complicado, tem que ter muito cuidado. Cara. Boa, tem muito superchat chegando aqui, ó. Thiago Salomão mandou 54,90. Salomão é um apoiador da gente na Aurelo Ele te entrevistou no, quando ele trampava no InfoMoney e você falou de investimentos é, com ele. Sim. Ele tá te mandando um abraço. Um abraço. É, Fabrício mandou um Vamos Mengo, é o dono aqui do dono do nosso é. estúdio. É o Flamenguista <laughs> mais gentil é que eu conheço. Tá, o cara tá, sangue tá. eu falei pra ele, o praço é se sofrendo aqui no Vasco. Tá precisando, né? O <laughs> Flamengo tá patinando. É, o Rodrigo Câmara mandou 10 aqui falou que o prazo é fundamental para passar segurança numa época em que sofremos com a aposentadoria do Marcos. Obrigado por tudo. O André Ruoco... Ó, oh, Paulo Massini está na nossa audiência, que mandou dezão também. Fernando Prazo é diferente, assim como é o pó de porco. Parabéns pelo trabalho de vocês na audiência por aqui. Abraço, massa. E o André Ruoco falou que eu, eu só queria dizer que eu amo muito esse homem que não consegui segurar as lágrimas após ter encontrado com ele no ar, Pede pra ele me mandar um abraço, por favor. Manda um abraço para André Ruoco. André Ruoco, um abraço aí, meu velho. Boa. É, muita gente mandando superchat aqui, mas... É... O Thiago Rocha tá perguntando como que era a sua relação do Everton com o Everton quando chegou. Ele já demonstrava que seria um, tão bom quanto é hoje. Ah, cara, eu acho que assim o, a relação sempre foi muito boa. O Everton ele evoluiu muito, cara, evoluiu muito. Eu acho assim, que a gente fala de, de tem alguns jargões, a né? tempestade perfeita, né? Eu acho que o Everton encontrou a tempestade perfeita. Ele chegou num momento bom, com 30 anos, né? Uh, num clube bom, num clube no momento bom e com um time bom então o Everton e aí ele e aí depois mérito dele né é, o Everton teve um desenvolvimento físico assim muito bom né em termos de de ganho de massa muscular perda de gordura né hoje tu vê o Everton uh, no auge tanto físico técnico uh, e mental, né? De, de confiança. Ele tá no, na, no, no seu auge técnico, físico. Ele conseguiu juntar, é, o, chegar no auge nos, nos três quesitos, né? Físico, técnico e mental. E num clube que tá no auge também. Então foi é o que eu falei: a tempestade perfeita. E aí a gente vê esse desempenho dele espetacular e remersivo. E é legal que ele não chega a titular, né? Ele, ele conquista o espaço. Porque é, quando ele chega, o Jailson, o Jairson era o, tá o titular e você ainda era é o segundo. É, é. Ele, ele demora um tempo e isso acho que foi legal também. para ele... É, deve ter porque difícil a deve ter sido, também. É... Mas deve ter sido difícil para ele. Ah, aceitar a, a também Entender e aceitar, porque na época ele já era convocado pra seleção. Sim. E ele tava na expectativa de ir pra Copa do Mundo, né? E ali, a partir do momento que ele não joga, quando ele chega em 2018, ali praticamente encerra as chances claro. dele para pra Copa, né? E ele só vai pra seleção porque o prazo se machuca nas Olimpíadas, é, né? Em 16. Em 16, talvez. Você vê como tudo se conecta É né? um é absurdo. E, o pra... e, e aquele ano <laughs> o Brasil é. Medalha de ouro pela primeira vez no futebol masculino. É, ele pega um pênalti ainda, né? Então podia ter sido o Prado. Olha como, olha como as coisas é, são, né? É. É um, aí talvez o prazo podia ter ido pra Copa na Rússia, só Deus sabe, ou, né? Ou podia não ter pego nenhum pênalti. Ah. Ou o Brasil não ter sido campeão. É, é verdade, é verdade. Não não, é, que, é que as pessoas, assim, elas sempre, elas sempre levam a discussão pro lado que, que é o, o mais positivo né? pra sim, elas, né? Sim. Mas, cara, podia ter acontecido várias coisas, né? Ah. É, mas, assim, pra mim foi. Claro que foi uma frustração enorme. Minha maior frustração profissional foi essa. Isso sem dúvida nenhuma. Só que aquilo que eu, que eu comentei contigo na outra situação, né? Eu não posso ficar pensando no se. Si. Imagina Sim. só se eu fico remoendo. Ah, bah, é. Se eu tivesse sido campeão olímpico, eu teria. Bah, campeão olímpico, poderia ter sido principal, poderia ter sido jogado uma Copa, poderia ter feito isso, poderia ter feito aquilo. <laughs> cara, aí eu vou esquecer é. tudo que eu fiz de legal e vou ficar pensando nas coisas negativas. E entra que eu nessa paranoia. E, e coisas que eu não tenho. Eu não controlo nada disso, né, cara? Uhum. Então, porra, é, é perda de tempo perda de energia, né? E você acha que o Everton. Tem que ser o titular da, da seleção? Ou você acha que é justo ele ser terceiro? Não, Hoje na que seleção, quem que do, que é eu o. Eu acho que os dois da seleção. São Você super... acha que isso, o goleiro que joga no Brasil sofre não preconceito, mas o nível de enfrentamento na Europa é muito mais forte, ah, claro. Sem dúvida, nenhuma. O Alisson e o Ederson treinam. Ah. O, A... o Ederson treina com o De Bruyne. É, até porque O Alisson com o Salah É, falou é... assim. O é... tu treina com o Dudu e vem, mano. Sim. Não vai, não vai mas, mas é isso que eu tô perguntando. Porque... Não, sem dúvida nenhuma. Mas o próprio Tite disse isso: que, disse isso, que o nível de enfrentamento na Europa, o nível eu vou técnico usar é maior. Eu vou usar o exemplo do. Não estou do... desmerecendo. O, né? o Gabigol e o Hulk. É, e o Diego Souza também. Nos últimos três anos, são os jogadores que mais têm feito gols. Gabigol, Hulk e Diego Souza, né? É, daí fala, pô, como é que o Gabigol fez 30 gols, o Hulk fez não sei quantos e não vai pra seleção? E o Richarlison e o Gabriel Jesus fizeram metade. Cara, traz o Gabriel, Richa... o Gabriel Jesus, o Richarlison, o Rafinha, o Anthony o Anthony bota ele jogar aqui no Brasil. Porra, cara. Os caras... Cara, eles vão fazer 40 Chover, né? gols, cara. Sim. Entendeu? É, o nível competitivo é diferente. Então, tu não pode. Não tô dizendo que os caras do Brasil não merecem ser convocados. Sim, não sim. é isso. Mas tu tem que contextualizar, tu não pode pegar só os números frios e jogar numa planilha e ver quem é, quem é melhor. Não pode, cara. Senão Ai. tu vai pegar um cara da quarta divisão aqui, esses tempos que era o goleador do Brasil, e vai dizer que ele tem Ai. que ser convocado para seleção, ou então que ele tem que ser o centroavante do, do hum. Palmeiras, né? Não, para jogador de linha, com certeza eu, eu acho que o nível de enfrentamento influencia muito, mas para goleiro também influencia Porra. tanto assim? Demais. É. Tu sai cara a cara com o Ibra, com o De Bruyne, com. com com o Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Messi é diferente, né? Sim, sim. <laughs> é diferente. E os treinamentos lá também é diferente, porque aí eu acho que preparador de goleiro aqui e lá deve ser muito. O nível ah, deve ser parecido, cara, não? Vai... Depende muito da escola, viu? Eu peguei em Portugal alguns treinamentos de goleiro bem diferente do, do Brasil. Mas o diferente é melhor, na sua opinião? Ou você acha que o Brasil ainda não, o Brasil não, é pau-pau? Não, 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 o treinamento de goleiro no Brasil é muito bom. Muito bom. Tanto que, é... que a gente hoje é uma... é uma referência em termos de escola, né? De ah, de eu ia até te perguntar sobre o Rogério o Godoy. Você não teve, você não trabalhou com ele, mas ele vem do Grêmio, né? Uma Sim. escola gaúcha aí que é da onde você veio também. Eu, eu imagino que você já conhece ele, porque ele era o tre oh. treinador de goleiro do Grêmio também, quando o Grêmio uhum. ganhou. E para mim o Everton evoluiu muito desde que ele chegou no Palmeiras. Todo respeito ao Oscar e aos, aos outros que estavam no Palmeiras, mas para mim ele evoluiu muito com a chegada do Rogerião. Uhum. Eu queria saber o quanto influencia pro goleiro o trabalho do preparador ah, ali, muito, muito né? Muito, é, é muito mais que do, treinador, do técnico para um jogador de linha, né? Porque o treinador de goleiro está ali no dia a dia, ele trabalha. É, é, um, é um treinamento muito específico, né? O treinador de, da linha ele trabalha com vinte e poucos jogadores. O treinador de goleiro é específico contigo. Então é muito mais fácil de direcionar o trabalho, de individualizar o trabalho, né? Eu não conheço o trabalho do Rogério, né? Conheço pelos goleiros que ele treinou. Mas a gente, assim, não pode cravar, não pode ter, uma, uma, ter um conceito definitivo, mas se tu vê o desempenho dos goleiros, ele está muito. Tá um, bastante ligado à, à qualidade de treino, né? E e ali no Palmeiras, por exemplo, é, o Ever está muito bem, o Lomba quando entra vai muito bem e o Vinícius do ano passado, quando jogou os jogos finais do Brasileiro, Sim, foi os bem. quatro jogos, foi, foi o melhor em campo em três. Então quer dizer, tu vê que que, que dá para fazer uma, uma correlação direta, né, com o trabalho do treinador? Agora pra é uma pergunta que eu queria te fazer já quase chegando em 2015, porque com as, na série B e em 2014 também, enfim, você é um cara que viajou praticamente o Brasil inteiro com o Palmeiras e a gente tem uma audiência não só do Brasil, como você viu da Austrália, tem muita gente de fora que acompanha o nosso podcast, que é a, é a forma que os caras têm de se aproximar do Palmeiras e a gente recebe muitos, muitas mensagens disso. Eu queria saber qual foi a cidade que mais te impressionou do tamanho da torcida do Palmeiras? E, e o que você pensa sobre algumas pessoas que questionam a, a, a torcida do Palmeiras não ser uma torcida nacional, né? A gente, eu já ouvi algumas pessoas dizendo isso e cara, para mim a prova de que a torcida do Palmeiras é nacional é ver jogo em Londrina, quase 40 mil pessoas. Palmeiras vai para Maceió, Campo vai para enfim. Qual foi o lugar que você você olhou e falou, cara, a torcida do Palmeiras é gigantesca? Tipo, teve algum lugar assim pelo Brasil que você que, que deu sei. aquele clique e fala, cara. Não, deve ter vários. É por isso que ele foram que sete eu, anos, é, né? Que eu eu, pensando. Sim, é uma coisa de, difícil de fazer isso. De, né? Deixa eu lembrar, cara. Porque eu lembro até a Vitória da Conquista, que foi a, a estreia da, da, da campanha do TRI da Copa do Brasil. Também é. tava lotado o estádio. Lá tem. Na Bahia tem é. muitos palmeirenses. Assim, é mais, fácil, é mais fácil buscar na Série B ou na Copa do Brasil, né? Porque o brasileiro, normalmente, tu vai para centros onde normalmente sim. o Palmeiras é sempre. Sempre joga, né? Mas é, cara, assim, onde, onde nós íamos, cara, a parte do Palmeiras tava sempre cheia. Salvador, me lembro, Fonte Nova cheio, Serra Dourada. Uh... Série B, o jogo do título, acho que foi Campo Grande. É. Também. Cheio. Londrina nem se fala, é um, é um reduto já muito conhecido, tanto que alguns times levam jogos contra o Palmeiras para lá justamente por causa disso. O Asa levou, né? Ah, em 2015. 2015. Né? 2015. É... Ah, cara, é difícil falar, viu? É difícil falar, mas em relação a, a ser torcida nacional, sem dúvida nenhuma. cara Eu joguei no, no Palmeiras, no Vasco. São dois clubes que que, ah. que, que onde iam uh, no Nordeste, principalmente, carregavam muita gente em aeroporto para para desembarcar. Era sempre bem bem complicado. Cara. Lá no Ceará, imagino que também se encontrou com muito palmeirense muito que, que palmeirense. vive lá, né? Muito palmeirense. É, chegando muito mais do que o Não, pode ler. Hein? Prepara a próxima pergunta para o prazo aqui, Sim. ó. O Joaquim Antu mandou pode porco demais. Manda um abraço, Guilherme Guiz. Valeu, Guilherme. O Lincoln está falando aqui para as Monstro. Pergunta sobre a preparação dos penais em 2015, tanto técnica quanto mental, que não tinha histórico de batedor. Arrepia até hoje a história desse jogo. Obrigado por tanto. O Christian Neves manda... Tinha 24 anos quando o prazo chegou e era contra sua contratação hum. devido ao fato de nunca ter visto o Palmeiras contratar um goleiro. Hoje ele é um grande ídolo do clube e seremos gratos eternamente. Gustavo Gomes mandou 9 euros aqui, acho. Muito obrigado. Praz ídolo demais. Quem foi o jogador mais mala com quem jogou e mais gente boa, parabéns e abraço. <laughs> Essa é! Ai, cara, assim. É, a preparação do pênalti de 2015 começou com o Marcelo Oliveira. O Marcelo Oliveira assumiu em, ah, sei lá, se é março, abril, maio. E ele treinava pênalti toda semana. Mesmo não tendo decisão, ele treinava pênalti. E ele separava o grupo Uma semana treinava um, outra semana treinava outro Só que o goleiro tava sempre lá. E eu fazia questão de treinar sempre, eu ficava depois do treino. E aí aconteceram dois jogos: é, Curitiba e Fortaleza, que o Deola e o Edson Bas e o Vanderlei bateram. O Edson Basco, agora não me lembro, acho que o Vanderlei. E depois. Botafogo e Fluminense, que o, o Cavalier e o Jefferson bateram. E eu falei, pô, imagina se eu preciso bater, eu nunca bati um pênalti, ah, cara. Você Daí eu, a Eu comecei pra... a treinar pra caso a cobrança fosse até a décima primeira, né? Nunca comecei a treinar pensando em bater entre os, entre os entre primeiros cinco. da série, né? E aí eu comecei a bater, comecei a bater bem, comecei a bater bem, até porque eu acho que eu fui o que mais treinei, porque os grupos se revezavam e eu treinava sempre. Então eu comecei a bater, aí, sei lá, uns três meses antes da final, o Paulo estava passando assim atrás do campo, ele ficou assistindo o treino no, no, no Banco de Reservas e atravessou o campo e passou atrás da, da, da meia-lua e falou bem, pô, Pras, tu tá batendo bem, tu vai decidir para nós. Aí eu falei, pô, que loucura, né? E aí no dia da final, o nosso time, vocês vão recordar, era novo, assim, em questão de idade e em questão de formação também, né? É, os que eram experientes estavam recém-chegando. E os outros, Vitor Hugo, é, Natan, Renatinho. O Castelo. o João Pedro. O Kelvin moleque. Então era, todo, era muito jogador novo, Matheus né? cara? Matheus André Giroto. Então era muito menino. E aí na hora de bater, tu vê quem tá com confiança ou não, né? Cara, quando tu pergunta, ah, tu bate? O cara, Se precisar, eu bato. Se precisar, óbvio que precisa, né? E aí o, os caras falaram: ah, o prazo bate bem, o prazo bate bem. E aí o Alex falou, bota o prazo pra bater. O Alex tava fora, mas tava ali dentro do campo, né? é... E aí o mim, ah, tu bate? Eu falei, eu bato. Aí o Alex falou, ah, bota o prazo de quinto. Eu falei, ó, ah, beleza, de quinto eu, eu pego uns dois é. e não preciso bater, né? Mas aí se desenrolou, e aí a bola do quinto pênalti caiu na minha mão. Claro Marcos Santos perde dois, só que o Rafael Marques perde o dele, é, né? então, eu pego ah. o do, do Gustavo Henrique e o Marquinhos Gabriel erra, ah. aí logo na sequência o Rafa perde, né? E você quase pega do Ricardo Oliveira, ah, né? Eu ia e, ficar parado no meio, cara. Eu ia você ficar, ia ficar... E, e rolou toda só aquela eu, resenha. É, só que eu caí um pouquinho, mais porque eu, eu teve um jogo que ele tentou dar uma cavadinha em mim com a bola parada, com o jogo parado. Eu até comentei com os caras, esse cara vai querer fazer graça quando tiver alguma chance contra mim. E aí deu o pé, e falei, ele vai querer cavar no meio, cara. E eu falei, eu vou ficar no meio. Se eu fico, pega pego a bola ah. com o pé, né? Uhum. Mas alguma coisa me fez eu. Eu acho que você eu, falou, eu, eu, ah, eu vou, eu vou pular eu, pra bater eu e caí, ser campeão, é. né? Vai ser mais é, não, mas é, mas são, são, são coisas, sim, cara, que tu não é. controla. Aquele pênalti do Petros, né? Que eu peguei. Sim. Eu ia pro outro lado. Na hora eu resolvi trocar, cara. Quer dizer, às vezes dá certo, às vezes dá errado. Sim. Então, sim. É, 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 não, não é. tem como... É. É. Já que a gente tá falando é. do pênalti absurdo que o Praça fez, vamos colocar aqui no Vale Pena Pode Porco número 2. Ah, eu acho que você já viu um milhão de vezes. Eu já vi também um milhão, mas não tem como não colocar novamente, né? É... Eu queria saber o quanto esse, esse jogo foi importante na sua trajetória no Palmeiras, porque aí eu acho que começa uma história de idolatria, é. né? Porque eliminar o Corinthians em Itaquera com a torcida nossa ali, né? O eu estava eu, eu estava presente. É, porque até, até aí a gente tinha sido campeão da Série B e passar aquele ano 2014, difícil, né? Foi um. Tamo de volta, é, foi, né? Foi, foi uma mudança de, de patamar. E o Petros não batia, né? Aí o juiz fala pra ele assim. E, e quem oh, não fica? lembra, ah, ele, ele, segura, ele pega no né? antes também. Ah, ele, ele fica, ele. Partiu Partiu, bateu, Vai, a pra... é pra. E foi uma defesaça, defesaça. irmão. É, os caras falam que pênalti, pênalti bem batido é, é, indefensa... né? é indefensável, né? Aí, esse aí foi bem batido, cara. Tem que voar de cadeira aí, Quinzão. Eu não queria falar, mas eu, eu joguei uma também. Esse aí foi bem batido. Olha o de Oliveira. Nossa. Não. Não, e, e não é que o. Não foi aquele pênalti que o praço, que o goleiro pula e, e já pega na altura. Ele vai e ele desce a mão na hora. É, o do Elias foi assim, do Elias também. Foi mais fácil, é, o do Elias foi meia altura. Você é. já acerta o canto e a altura. Só que no do Petros, ele acerta o canto, aí na hora ele, ele, ele abaixa o, o, a mão. Que defesaça, mano. Ó, ó a mãozinha aqui, ó. Ele vai, dum, aí ele abaixa bem na hora. Isso, isso é Absurdo. puro reflexo. Agora, eu o Cretford tá. Porque eu acho que esse jogo teve uma importância absurda é, para o Palmeiras acabar a temporada campeão, porque eu sempre acho que o derby tem um peso diferente, tanto para o Palmeiras quanto para o Corinthians. É, o quanto que esse jogo vai importante para a confiança de vocês para o restante da temporada, assim. É, é a pergunta que eu queria fazer, porque eu acho que esse jogo, apesar do Palmeiras ter sido vice depois, é. para o palmeirense valeu um título esse jogo. Que, cara, é. eliminar o Corinthians Taquera é assim hoje, hoje, hoje eu entendo melhor o que é isso, né? Na época eu tava dois anos no Palmeiras, ah. não tinha essa... Dimensão, Essa né? dimensão. Mas, o que a gente falou, é... Dá uma confiança, mas uh, evita muito problema também, né? Esse, ah. esse, que, é, esse que é o negócio, né? Uh, e a gente perdeu a final pro Santos, né? Cara, quem nasce no futebol, profissional de alto nível, cara... Pra quem é torcedor, até de repente isso dura mais tempo, mas pra gente, cara... Isso até o próximo jogo acaba, né, cara? Porque é... nesse alto rendimento não adianta tu viver de. Não é nem do passado que a gente fala de títulos do passado. Não, é. Não adianta tu do jogo passado. Cara, se tu não provar cada jogo, se tu não ganhar cada jogo, se tu, se tu relaxar, tu acaba, acaba sendo engolido pelo, pelo futebol. Então, a gente. A gente sofre muito mais com as derrotas do que comemora as vitórias, cara. Isso é impressionante. É uma coisa que, que se eu pudesse, assim, que eu gostaria de trabalhar mais era isso, de comemorar mais ou de comemorar na mesma proporção é. que a gente sofre com as derrotas. Sabe? Atualmente o palmeirense tem, tem reclamado muito mais do que devia estar desfrutando, na minha opinião, né? Pelo que a gente está vivendo, mas a, a gente sabe que a corneta aqui é... Todo dia tem que ganhar e não tem essa, né? Tem algum superchat especial? Tem um superchat, <laughs> o doutor Rubens Sampaio mandou 109,90. Ele tá gostando da resenha. Ele não para de mandar ah, mensagem aqui. Chama o Rubão. Rubão, Doutor Monstro pras. Se eles en prometerem entregar a cerveja, que a gente tem a nossa cerveja aqui, né? É. Não acredite. Vou contribuir aqui para ver se o Gabriel cumpre a promessa. <laughs> Tô devendo uma cervejinha para levar pro doutor lá na clínica dele. O Prazo vai receber a cervejinha. Oh. Um abraço para nossos parceiros da Patois Cervejaria que fazem uma cerveja do, do pó de porco. Rubão, eu vou te levar e vou conhecer seu, sua clínica aí. Pode esperar que a promessa será cumprida. Agora, Prazo, por. Por esse pênalti pela final da Copa do Brasil, você considera que 2015 foi o, o ano mais especial seu, não só da carreira, mas no Palmeiras também? Foi o ano que você olhou para trás e falou: caralho, esse ano foi foda, hein? É, acho Pô. que 15 foi, 16 tava sendo, né? 16 tava, ah. Acho que 16 ia bater 15, né? Se fosse campeão olímpico, ah, campeão exato. brasileiro, depois de 23 anos. Mas acho que o, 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 o bienio, 15 15-16, foi. Foi muito especial para mim, apesar da, do problema em 2016 na seleção, né? Em 15, aquele jogo... Ah, não tem como não falar, né, da final da Copa do Brasil. É... A rivalidade com o Santos tava, tava talvez maior do que com o Corinthians e o, e o São não, não. Paulo. Naquela porque estava toda hora chegando os dois na, na, nas finaleiras, né? É. Aí agora, aí contra o, o a final contra o Santos, como é que foi aquela, a, a, aquela briga, aquele conflitinho que teve com, com o Ricardo Oliveira? Aí depois, vocês é. foram até col colocar até a máscara na comemoração, zoando é. ele. E, e são dois caras experientes ali que, que é rolou um o conflito. É entre porque o Prázi pa... e o Ricardo Oliveira. É, é porque né? os jogadores do Palmeiras estavam é, com aquela vontade de desabafar, né? O Palmeiras, é. como sempre, né? Não era o favorito, já tinha a pôster do Santos campeão mas não, é, o, é não, o cenário que a gente gosta não né? é nem que não era o favorito Palmeiras foi assim cara eu respeito a opinião de todo mundo cada um dá sua opinião depois se, se responsabiliza por ela mas cara chega um assim, um ponto que que às vezes as pessoas falam também acho que por por, por, por entretenimento né não estão dando a opinião verdadeira geral lá que não é possível que um cara Pegue dois times como Palmeiras e Santos e diga assim: o Fulano vai atropelar nos dois jogos, <laughs> na Vila e no, e no Allianz Parque. Cara, é, isso aí é, é para ganhar engajamento para ganhar lá. Não é possível, cara. Porque, assim, um cara que, que, que racionaliza no futebol, pode dizer, ah, o Santos é favorito. E era, porque tava jogando melhor que o Palmeiras, realmente. Mas falar de, dessa maneira, assim, cara, não, não tem lógica. Ah, mas é minha opinião. Beleza. Mas, no fundo, no fundo, nem ele acreditava naquele a, a, aquele ponto, né? Naquela, naquela magnitude. E assim, muita gente fala do, primeiro, do segundo jogo, né? Que eu bati o pênalti, mas eu acho que o, um dos melhores jogos que eu fiz pelo Palmeiras foi o primeiro jogo da final. primeiro Você jogo da tá final lá, eu, eu, eu joguei muito bem, porque o Santos. A gente teve uma chance no começo do jogo é, com Jackson, que cabeceia na trave, uma bola parada. Depois, cara, a gente só defendeu. Amassado, a gente né? guerreou, lutou. O Santos teve chance, teve pênalti. desperdiçado. Lucas expulso depois, é. né? Ficamos com a menos. Como é que foi aquele. Vê aquele lance do. Foi o Nilson? Nilson. É, então falam do gol do Nilson, mas o Gabigol errou um pênalti com Sim, cinco é. minutos de jogo é verdade, também. É Imagina, cinco minutos de jogo, 1x0 um na Vila Belmiro. Nossa. como é que ia ser? Sim. E depois teve uma chance também no começo do segundo tempo, cara a cara do Gabigol. Uh, mas o lance do Nilson ficou marcado também, porque ali era. Acho que um minuto depois acabou o jogo, né? Sim. E Você tirou um... com o olho aquilo lá, né? Você deu... um mas e... teve um pênalti no Barros também, que eu achei que foi pênalti é. ali, aquele lance. Enfim, era o Luiz Flávio. Não. No, no e essa apita. Copa do Brasil foi assim, ó. Acho Nossa. que foi a Copa do Brasil mais emocionante da minha Nossa, vida. Só mano. jogo eletrizante. Contra o Fluminense, né? mano, você faz aquele, foi aquele jogo absurdo que você faz uma defesa cara a cara no último lance, praticamente, não, com o Fred. Não, e, pe e pega um penal do Scarpa, né? Pega um penal do, é, é, Pega é. O penal do Scarpa. Você zoou ele quando ele chegou no Palmeiras? Não, não. É claro. <laughs> Teve jogo contra o Inter também, foi? Contra o Inter foi um é. jogo absurdo que parecia que tava meio ganho, aí o Anderson faz um Empata gol meio um, espírita um ali. Né? Aí no final já o, o André Giroto, que eu acho que meteu um gol de cabeça. No Alisson. No Alisson, <laughs> olha como as coisas são, né? É. Então, aquela Copa do Brasil foi, foi absurda, né? Ah, e a... foi o primeiro título no Allianz Parque. Foi o primeiro não, que, Imagina o que passou pela cabeça do Prado, né? Aquele momento. Pô, o cara chega na Série B. Aí é, pensando que em 2014, o pessoal pensou nem até em não inaugurar o Allianz em 14, né? Por causa da. Que tava com... brigando para não cair. Era, né? era no centenário, né? Ah. Sim. Imagina, tu inaugura o estádio no ano de centenário e tu é rebaixado. Então, 2015 realmente foi, foi, foi uma, a redenção. né Resenhou com o Thiago Ribeiro depois do, do, não, do último não. jogo? Não chegou <laughs> a mandar uma mensagem, não, ninguém não. falou com ele. Não, até porque o gol dele também não ia mudar nada. Exato. Todo mundo fala que o Santos salvou. É. é isso que eu falo. Os caras falam que o Santos <laughs> salvou o Palmeiras. Por quê? Se Exato. o Santos não fala. Ah, mas se o Santos perdeu. Daí é outra é. coisa. Se o, o jogo tava 0x0, né? Então... Não, e se. se... Se o, Corinthians não, se o Juninho não faz aquele gol contra de bunda no gol do Danilo lá naquele derby no, no Paquembuc, o Palmeiras estava ganhando, dominou o jogo inteiro, Isso. o Corinthians faz. Aquele ano aconteceu umas paradas que. <laughs> só. Não, só... É, é, não... o, o sino futebol é... Toda, é. toda a zica que teve a gente tá com juros e, e correção agora, né? Agora, indo para 2016, eu quero que você fale de um jogo que pra mim foi muito especial porque eu tava no Allianz, que foi o jogo contra o Rosário Central, né? para mim foi o seu. Um dos seus maiores jogos da carreira. Claro que eu não acompanhei sua carreira tanto assim, não acompanhei você no Curitiba. É, já acompanhei mais no Vasco. Mas, cara, o que você pegou aquele dia, uhum. o pênalti do Marco Ruben pra mim foi um dos pênaltis mais lindos que eu já vi um goleiro pegar, porque é um pênalti forte. A batida e você busca. E aquele time do Rosário tava. Era na... muito forte, né? Tanto que atropelou o Grêmio depois na, na, na... É. nas quartas, Não, E só né? cai pro, pro Atlético Nacional do Borri é. do Guerra é. no último minuto. É, é, perde o atirador era o. Era... Tinha, tinha serve. Flu é, Chelsea tinha Pinola, Pinola. É... O, gol, o Armani no gol tinha o que o Marco Ruben é o Marco Ruben o tinha o Herrera também não tinha era tinha o o... tinha um meio-campo também que depois foi pro Inter mas agora com, com, com o Cudê mas não jogou. não jogou jogou pouco né não o time deles era muito forte é... assim e o e o Cudê veio com o Inter jogar aqui e comentou com com o pessoal do Inter falou pô aqui Nesse estádio aconteceu uma das coisas mais incríveis na minha carreira. A, a coisa mais incrível na minha carreira no futebol. Aí ele contou do jogo: nós fizemos isso, fizemos aquilo, fizemos aquilo e perdemos de 2 a 0. O resultado mais enganoso que tem. Quer dizer, marcou para eles também. Mas foi. Ali foi, foi realmente. Acho que foi o meu melhor jogo pelo Palmeiras. É, eu, eu também não, não tenho dúvidas disso. Agora, já indo para 2017, tem um jogo muito marcante, que é a, o do Penharol lá. É, você já falou dessa treta em, em milhares de podcasts. Eu quero perguntar. Por um outro prisma, vocês ali no campo tinham noção do, do sufoco que a torcida do Palmeiras tava passando lá na, na área de visitante? Não, não, né? Nem dava. Não tinha Pô. como. Né? Não, você <laughs> tava, tava quase tomando porrada. você, está preocupado você não, mas, tá mas tomei, com o gol. Mas vocês 3? estavam sabendo do. Não, não. Que só os depois. caras queriam invadir. Só depois. Só depois. Depois no, no hotel nós ficamos sabendo. Nossa. Ali não, não tinha noção de nada. Foi um então, ambiente mais hostil que você pegou na carreira aquele jogo? Foi. Acho que foi foi mais hostil. Porque ali, ali, assim, muitas vezes eu passei por ameaça, por, mas ali foi. Ali foi pras vidas de fato, né? E a treta começa com os caras indo para cima de você primeiro, né? É, então, eu vou, começa assim, cara. Ele sabe, todo mundo sabia que eles queriam pegar o filho Melo. O Nandes, que é o capitão dele, mais mais pu, foi o cara que eu fiquei mais puto Foi o cara que eu fiquei mais puto. Os aqui caras são folgados, né? Aqui no, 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 no jogo da vinda, da, da, da ida, acabou o jogo, a gente ganhou deles, né? Uh, no, último fim, lance, no fim também. Do e ele veio cumprimentar os caras, ele pegou na mão do Ken, não sei o quê, e ele ficava chamando de macaco. Macaco, macaco, Ui. que eu tirava os caras. Eu falei, sai, meu, eles querem confusão, eles querem confusão. Eles querem confusão. Ele, aí tirava os caras. E ele querendo cumprimentar só pra, só pra ofender. Aí fomos pra lá, todo mundo sabia que ia dar confusão. Aí, no último lance do jogo, é um escanteio. Aí tem um zagueiro grandão, três, que depois ele corta atrás do Felipe Melo, mas só faz, só faz graça. <laughs> O bigode tava marcando ele. Coitadinho do bigode, cara. <laughs> o bigode tava marcando ele o bigode era responsável pelo bloqueio. A bola tava lá, o bigode tava aqui marcando ele. Quando cruzou a bola no segundo pau, o bigode fez assim. Quando ele fez assim, ele fez assim no bigode, cara. Nossa. Ele deu na cara do bigode. Na maldade mesmo. Na maldade. A bola passou, o bigode olhando a é, bola, é deu louco. na cara. Aí acabou. Aí os caras foram pra cima de Filimelo. O cara pegou o Filimelo pelo pescoço, assim, o, o zagueiro. E eu saí correndo o gol, dei na mão do cara, empurrei ele e empurrei o Filimelo. E separei. E nisso o Melo recua, sai. E aí quando o Felipe Melo sai, os caras largam o Felipe Melo e vem tudo em mim. Oh, aí o Felipe Melo saiu, e aí o foco ficou em mim. E o Borra no pay-per-view. É, e aí que acontece <laughs> isso. O Felipe Melo sai, os caras mudam o foco pra mim, e aí vem, uh, tomou um soco de cada lado e um chute embaixo. Né? São três ou quatro ali. E, e aí depois eles voltam aí atrás do Felipe Melo. Só que quando eu vejo que o Felipe Melo tá já com segurança e com policial, tá mais tranquilo. Daí eu e o Roger Guedes saímos por trás. Pra ajudar o Felipe Melo lá no escanteio de novo, mas como já tava o policiamento lá, e vai, na polícia eles não vão, não vão bater, né? E nisso a gente tá chegando, o Feli tá protegido, só que vem uma galera do Penharol pra cima da gente. Aí o Guedes pega a bandeira de escanteio, eu acho, e eu cato uma. Alguém pega um tripé também do, eu, eu do Cesar cato uma... greco. Eu, eu cato a escadinha, alguma coisa do fotógrafo. O cara deles vai querer tirar e ameaça <laughs> dar no cara. eu, eu e o Guedes demos uma volta assim na bandeira, voltamos para cá pra se proteger junto da nossa torcida, né? Ficar de costas polambradas ali pra, pra ninguém pegar Ixi. a gente por trás, né? E depois, é, teve até imagens dentro do, do vestiário, nos corredores, os Não, caras... Ah, o baixinho aquele? <laughs> o que... pitcher? O pitcher. O Michel faz assim e ele... Não, <laughs> só... Não os caras foram... Eles... Uruguaio... Mas, é... pelo menos, mas pelo menos tomaram uma punição exemplar, né? É, Pô. podia ser... É, <laughs> pelo amor de foi, Deus. Pelo amor de Deus, né? torcida já desclassificada, rapaz... É, é não, os caras passam cara. um pano... É. Uruguai, os, os caras são, fo... são mal perdedores, né, o prazo? É, não. não é só o Penharol. Uruguai, no geral, tem um pouco disso, né? É, eu falei, eu falei com, com o Eguren depois, né? O Eguren, é, do Nacional, e ele falou que, que ali sempre dava confusão, que na inauguração do estádio tinha dado confusão também, que ali era complicado de jogar. Mas é mais do penarol isso, no Nacional Não. É... Ah, cara, não tem floxixeiro não. Não Eu... tem. Né? <laughs> também não. Eu tive problema também contra o Rosário, jogando pelo Curitiba. A gente ganhou deles no Couto Pereira. E aí. esse era a minha coisa. Ah, irmão, cumprimentar. E aí pegaram o Miranda assim, deu a mão ao Miranda e Guspiu na cara Nossa, do Miranda. Os é. cara, são é. muito não, eles são. Velho. Então... É foda. Eu, eu quero continuar falando dessa Libertadores de 2017. Tio Greg Marinha aqui, eu Mandou R$ 54,90. Que executivo do futebol está nascendo. Vamos escutar muito do CEO Praz. Meu, eu não paro de assistir o Pode Porco. Para tudo. Ele fala que o Pode Porco é uma universidade do Palmeiras. Muita aula. É... O Enio Pacheco manda 27,90 que Agradecer também. Meu primeiro jogo ao vivo me arrepiei com a entrada do Praz para aquecer. Palmeiras e ABC, em Natal. Obrigado, monstro. Enio de João Pessoa, Paraíba. É, realmente, a gente tem uma audiência muito legal em todo o Brasil. Agora, Prasma, uma pergunta que eu queria te fazer de 2017 é porque você joga o primeiro jogo contra o Barcelona lá em Guayaquil, onde vai ser a final da Libertadores desse ano, e na volta o Jailson joga. É, e o jogo vai para os pênaltis. É, eu, eu, eu até questionei o Marcos uma vez que eu fui entrevistar ele. Eu queria te perguntar se, se vocês tinham essa coisa de você poder entrar só para pegar os pênaltis. Porque para mim, na minha opinião, tá você era melhor pegador de pênaltis do que o Jailson. O Jailson pegou alguns pênaltis no Palmeiras. Mas em, em decisão por pênaltis, você era um... um você chamava mais... Era mais difícil pro batedor, vamos uhum. dizer assim. Eu queria te perguntar, não só nessa decisão com, com o Barcelona, mas também na final do Paulista em 2018. Muita gente questiona também por que, que você não entrou pra. Porque você era um. um... Assim, Tinha isso de. É, porque o, a gente vê na Europa, né? O Filipão coisa fez do, isso uma do, vez. Do, do goleiro entrar só pra pegar é, o penal, o, né? O Chelsea faz isso com o Kepa e um na... dia, Ele fez uma vez. A Holanda que, fez na Copa. Só que Copa, agora né? ele não fez na Copa da Inglaterra com o porque deu uma polêmica. Porque Pô, o Kepa cara... entra e perde o pênalti e <laughs> esconde Aquela. Sim. É o que eu te falo, cara, assim, tudo, tudo é adaptável, tudo tu tem que entender o momento e analisar. Tu não pode pegar uma fórmula pronta, né? Sim. Nesse jogo da, que o Chelsea perdeu o quê pra bater o pênalti, cara, o Mendy fechou o gol. Sim. Você pegou demais. Esse cara vai pros pênaltis, os caras ah. olham pra ele e falam, meu Deus do céu, Exato, esse cara tá pegando sim. demais. Aí tu troca o, o goleiro, cara. Porra, né? não, não tem. Não, ali, não, ali não tinha lógica. Mesmo que tu tivesse com um plano uh, pré-concebido, pré tu muda ali, cara. Muda. É, é feeling, beleza. Uh, cara, assim, eu sou. Uh, para fazer isso, só se a diferença for muito grande do Waller Só se for muito grande, porque eu não eu não faria. Assim, o Filipão fez isso uma vez contra o São Paulo, na semifinal de 2019. Ah, que eu joguei o Everton voltando da seleção, titular, ele me botou no jogo por causa dos pênaltis né? Só que aí você jogou o jogo inteiro, joguei, já Joguei o jogo inteiro, é. é que uh, ele já tava imaginando a possibilidade é, da pena, é, Que é mais, é mais difícil né? ainda, ah. Assim, Mas assim, eu encarei como um, um puta. Um puto elogio do Filipão para mim, porque o Everton voltando da seleção. Pô, tu tem um goleiro da seleção, cara, e tu bota o outro goleiro, e não só nos pênaltis, mas no jogo todo, porque se eu vou mal, ou se eu tomo um gol, não chega nem nos pênaltis, né? Então, quer dizer, a confiança que ele tinha em mim, cara, isso aí pra, pro jogador, assim, é, é sensacional, cara. Agradeço muito a ele. E aí eu acabo, eu também, eu, eu fui pegar o quinto pênalti do Volpe, né? Ah, eu falo, do... puta, não é possível, que eu vou entrar, não vou pegar nenhum pênalti, tem que, <laughs> um, que pegar pelo menos um, tem que pegar pelo menos Aí peguei o último do Volpe. Só que aí é, é o Zé que perde o quinto. O, o Zé ou Bruno, é o Bruno, né? Não, o Zé. O Zé é o, Esse o, jogo foi também o Goulart, deu, hein? Foi o Esse Goulart e o Zé. Pênalti, um impedimento de um dedão do David. É. Sim, sim. No VAR ali, daquele jeito. Ó, oh, continuando o Superchat. Prazo, o negócio tá bombando. Hoje, agora, exatamente, mais de duas mil pessoas ao vivo. É, Batemos o né? um recorde, pode pôr, que você ganhou do, do Fred, dos impedidos, é do Impedidos. Ganhou do Jean-Od. Ganhou do Jean-Od. É o horário, é o horário, pô. É o ídolo, é o horário. Tá frio, todo mundo na cama. É, é. é o hor Aquele horário. Home office com a segunda tela é. aberta, né? É. São maravilhosos, ó. A Fé Sports Business, ó, muita gente do, do setor corporativo aqui participando. Muito legal ver um atleta se formando administrador. Se um dia quiser conversar sobre gestão esportiva com a gente aqui da USP, será um prazer. Opa, prazer é meu. É. Só mandar o, um, um, só marcar o dia que eu vou, mano. Maravilha. Coisa, Ô, que eu é... mais gosto é, coisa que eu mais gosto, cara, é de falar com gente de área assim que, que eu não domino, sabe? Para mim é o mais interessante. Que foge desse. É, porque te tira a zona de conforto, né, cara? Ah. É, e, a, e, a, e a admissão de empresas me, me proporcionou isso, porque eu podia ter feito de direito, né? Minha minha esposa é advogada, meu pai é advogado, uh, só que eu fui para a admissão justamente por isso porque ela abrange a, a parte jurídica, financeira, uh, parte de psicologia também, ela, ela te dá uma visão geral sobre tudo. isso É bem amplo, e, né? aí, e aí te instiga a conhecer vários, uh, vários outros campos em que tu, às vezes, não tinha nem noção de como as coisas funcionavam, né? Ah, é, sim. é bem animal mesmo Ó, oh, continuando aqui o Superchat, o Aeroporto mandou mais cincão. para quando você chega em 2013, qual foi o projeto que você ouviu? Você esperava conquistar títulos tão importantes poucos anos depois? Segue é, nós. É assim, eu não cheguei em 13, né? Cheguei em 12. Ah, sim. E uma coisa que eu, guardei sete, de 12. que eu guardei a sete chaves, assim, cara... Que eu torcia pra ninguém. Porque nos primeiros anos as respostas. As perguntas tudo do Marcos, né? Marcos, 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 Marcos. Veio pra estudar o Marcos, só que o Marcos ia parar em 2011. Ah. Uh, e Marcos, pô, era um peso muito grande. E no Vasco eu enfrentei isso mais ou menos com o Carlos Germano. O Germano era meu treinador de goleiro. Imagina, tu ser treinado pelo Marcos. Era o que eu fazia no Vasco. O Carlos Germano me treinava. Aí eu tomava um gol, os caras, pô, Germano, bota luva, vai jogar tu. O goleiro tem Quer muito dizer, disso. É, o São Paulo tá sofrendo até hoje é, então, isso daí, ah, né? Imagina só a comparação que, que, que tu tem. Que eu tinha com o Marcos, né? E o Marcos tava fora do clube. Imagina com o Germano dentro do clube e ali, né? E E aí, assim, é... É... a comparação, cara, ela é... ela é muito grande. Eu sempre tentei amenizar isso, sabia que evitar eu não ia conseguir. Mas eu assinei o contrato, cara, no dia 12 do 12 de 2012. Cara. No, dia... no dia que tem o jogo da despedida, é o, dele, né? o dia do é o dia da ponta do mar, 12 ah. do 12 de 2012. E eu falei, bah, só que falta os caras descobrir isso aí, <laughs> vai ser mais uma que os caras vão. <laughs> Pegar pra me perguntar, né, cara? Maravilhoso. Ó, continuando aqui, ó, o Gustavo Gomes mandou de novo 4,49. Gustavo Gomes tá na. Deve Gustavo ser um... Gomes, tá é. é. Guarani, é. é um tá fake. Tá Deve ser o um... tá... é, português dele tá bom, Gustavo, do, do Gustavo Gomes, hein? <laughs> ó. Pô, Gabriel, é, liba... é Libra Esterlina, você tinha falado, Boa. né? Pede pro prazo mandar um abraço para o meu filho Filippo, palmeirense em formação à distância. Parabéns, Filippo. Parabéns, Filippo. Maravilha. Eu, eu afinal, cara, do. Da Libertadores, eu, eu quase assisti num. Tava procurando lugar para assistir em Londres, né? Que eu tava em Londres com um amigo. E aí não achava lugar e um cara. Não sei. Um cara entrou em contato com, com o Pepin que era meu empresário, de dizendo que ficou sabendo que eu tava em Londres, que era para eu assistir lá, que ia ter um evento da torcida. A Mancha Londres. É, mas daí era longe pra caramba e eu... Nossa, imagina se ele aparece lá. Aí eu consegui assistir num pub. E aí, tô no pub e eu postei foto, né? Aí o Roberto Ribas, auxiliar do Roger, me manda mensagem. Porra, eu morei aí em Londres, não sei em que ano, e trabalhei nesse pub. Pra tu ver como, como o mundo é pequeno, né? cara? A Libertadores de 20 ou 21? 21, Contra o... 21. Flamengo. Contra o Flamengo. Ah. E que horas que eram, que eram lá o, o ah, causa do devia Fuso? ser umas nove. Nove da noite? Oito. Ah, por aí. Ah, então tava bombando. Eu tava frio, ah. pra cara. frio pra caralho. Frio pra caralho. Nós tínhamos que caminhar até o metrô, meu, tava frio, cara. <laughs> Porra, tava frio pra caralho. E o devia estar bombando o pub, então. Então não, cara. Pior que não tinha. tinha... Pouquíssimo brasileiro, cara. Pouquíssimo brasileiro, os caras estão tá falando bilhar, tudo, e eu e meu amigo vendo o jogo. Eu ia te perguntar, porque eu tenho a curiosidade: como que é que é o Prazo Torcedor nesses momentos em que o Palmeiras, você disputou diversas Libertadores pelo Palmeiras, bateu na trava em 2018 ali. É, como que é pro como que foi o Prazo Torcedor nessas duas Libertadores? Porque foram, foram duas conquistas diferentes, yeah. mas no mesmo ano, e com dois rivais, vamos dizer assim, né? O Santos, um rival que você teve durante anos no último minuto fazer aquele gol com o Breno e depois com o Flamengo um cenário parecido com 2015 Não, Flamengo... falando que vão atropelar é, e o Flamengo foi meu rival duas vezes né é. pelo Palmeiras e pelo Vasco né exato você deve ser mais naquela, com naquela época ali o Vasco só você, você no Vasco bateu bastante Flamengo porque o time do Vasco era muito ah, bom era muito... muito muito é e, e aí entra no que o que vocês falaram hein, né de da torcida reclamar né a torcida reclamava daquele nosso time do Vasco nossa, é o que eu falo. O, o, o torcedor palmeirense tem que aprender algumas coisas também em, em relação a isso, olhar os outros clubes. Em ah, 2012, eu me lembro, eu estava agora com, com o Juninho também em Lyon, né? O Juninho era, era diretor do Lyon. Aí a gente estava comentando do nosso time da situação do Vasco. Porque nessa, nessa mesma época que eu estava lá em Lyon, o presidente do Vasco ligou para mim e ligou pro Juninho, que ele queria que o Juninho fosse e falou: Ô, oh, tô trazendo o Juninho também, sei que, só que ele não sabia que eu estava com o Juninho lá. Aí o Juninho falou, o presidente me ligou também. E aí a gente comentando, né? Em 2012 teve um treino no São Januário que a torcida levou faixa de time sem vergonha, não sei o quê, não sei o quê. E o time era eu, Dedé, acho que Fagner, Dedé, Anderson Martins, Ramon, Eduardo Costa, Felipe Maestro, Juninho Pernambucano, Carlos Alberto, Diego Souza, é, Alexandre, Alessandro, é, Alan, Alan que tá no Everton, Rômulo, quer dizer. E, e era um, forte. o Newton, era um baita time, cara, Você um baita jogou time. Você jogou com Coutinho no Vasco? Souza, Coutinho, Coutinho joguei, 2009, 2010. 2009, né? É. 2009, 2010, Coutinho, e... Alex Teixeira, Aí... Allan Kardec. E era um time que era pra ser campeão em 2012 na né? Libertadores, né? Tinha muita chances. Era pra ser campeão brasileiro em 2011, cara. Também. Também. Por dois pontos e os dois jogos contra o Flamengo, Péricles Bassols operou o Vasco, Operou o Vasco. É que vocês são palmeirenza. Tem dois Eu lembro, Tem dois anos o um lance de um pênalti do Bernardo no primeiro turno contra o Léo Moura. E aí. Já tinha polêmica. Que quem seria o árbitro? Você que quê, de fora? Foi ele. Aí teve o pênalti do Léo Moura, ele não deu. Aí no segundo turno, não, agora é árbitro de fora. Não, árbitro de fora, árbitro de fora, árbitro de fora. Não, quem vai ser, quem vai ser? Tá bom, vai ser árbitro do Rio. Sabe quem eles botaram? Pérez Bassol. Nossa. Cara, tinha dado uma polêmica absurda no primeiro <laughs> jogo por causa do pênalti, eles repetiram o árbitro. Diego Souza entra na área, Williams puxa ele pela camisa assim, ó. Aí descarado, camisa estica um metro. Não deu. Aí fala, ah, tava encoberto. Aí na, no outro dia, na capa do Jornal Extra, acho, tá a foto dele assim, olhando o lance. Nossa. Ninguém na frente, cara. E perdemos o campeonato. Jogar contra o sistema embaçado, irmão. Em dois pontos, cara. E falando do Diego Souza, depois do, daquela eliminação contra o Corinthians. Cê tá, cê tá, cê, cê, era você no gol, ah, né? Era. Diego Souza entra no vestiário, ma, devia estar tá muito mal, ah. né? Porque ali foi o lance do, da eliminação, prova praticamente. É, e na, e na, e e no, na sequência, ele faz, praticamente na sequência, o Paulinho faz o gol e no O escanteio, escanteio né? do, do, do. O Diego Souza finaliza, o Cássio defende, dá escanteio. O Juninho cobra, um, o, trave, o né? cabeceia no travessão. <laughs> ah, eu lembro, e no sabe? último lance do jogo também, o Juninho cobra uma falta, o Cássio não consegue chegar e o Romulo cabeceia. Em vez de cabecear assim, ele faz o um movimento, a bola vai pelo lado. Eu tenho uma tese que o mundo foi pro buraco ali, velho. Não, e, <laughs> e aí, o Corinthians não ia é ter Libertadores até hoje Marando, e, Não, Se aquele tu, gol entra Depois dali, só deu merda Tu vê a minha situação, <laughs> né Eu, pô, puto porque perdi o jogo Porque podia ter classificado na Libertadores E dois meses depois eu venho pro Palmeiras Quer dizer, aquele jogo influenciou Duas coisas ruins ah. pra mim, né o, A eliminação pelo Vasco E deixar o Corinthians ser campeão da Libertadores E depois eu vim pro maior rival do Corinthians Quer dizer, Sim. pra não. mim foi duplamente Por bom. isso que essa defesa contra o Petros uhum. deve ter um significado pro prazo absurdo, uhum. né? Eu, foi... eu tenho uma curiosidade: que você estava falando do Juninho Pernambucano. Você jogou com o Juninho Pernambucano e com o Marcos Assunção, né? Quem batia com Com o Marcos Assunção não joguei. Ah, joguei. Não ele jogou. tomou gol da Assunção ah, no gol. Palmeiras? É verdade, tomou é verdade. É verdade. É pelo Curitiba. Não, pelo Vasco. Pelo Vasco. É. É. São Vasco. americana mas tá de boa. O Vasco e o, classifica. E o Palmeiras tomou um golaço do Jumar. Né? O esse... Marco golaço, que, gol, cara. que é o que o é, pode crer. E dos dois aí, quem que bate melhor falta? Ah, difícil falar, cara. Os dois são absurdos, né, cara? Os dois são absurdos. O Marcos são a precisão que ele tinha, assim. É... Me chamou muita atenção porque a gente treinou um... jogar contra contra o Palmeiras. Um escanteio. E o escanteio era no primeiro pau. E ele bateu quatro. Os quatro no mesmo lugar, cara. É impressionante a precisão que ele, que ele tinha. O Juninho, a bola. O Marcelo tinha pensado, a, o Juninho, o problema era o que a bola dele fazia, cara. Muito efeito. Ele batia assim na bola, cara. A bola dele balançava de um jeito que era absurdo, cara. Quanto mais longe, pior era a falta do Juninho. É, Geralmente é o era... contrário, né? Mas é porque, como é mais longe, tem mais é, tempo para variar, é, né? Ah, mas a Assunção teve aqui, ele falou que hoje não se faz mais especialista em falta por pura falta de treino mesmo. Mas ninguém é... quer se especializar, ninguém é... quer... E assim, não, oh, oh, não sei se é ninguém quer, cara. Cara, não... Não dá, meu. Não dá mais, né? Aí a gente vai entrar numa discussão que é que é recorrente no Brasil. É... Por exemplo, eu vou usar o exemplo do um treinador que tá bem agora, o Pesolano. Né? O já cruzeiro. Tão, já estão falando que outros times querem. Daí o Pesolano vem para um time que tá na primeira divisão e não vai bem. Por quê? Porque não tem tempo para trabalhar, cara. No Cruzeiro ele tá tendo semana cheia toda. Ele tem toda semana para trabalhar sempre. Aí ele vai vir para um time grande e não vai trabalhar. Aí tá ah, mas. Fica poupando de jogador, não é possível que não dê pra jogar na quarta e no sábado. O cara não consegue descansar ficando em hotel o não consegue. Chega descansadinho no jogo sábado. Ou então, para Sim, dele não treina. Aí ele vai chegar descansado e destreinado. Aí ele vai ter que treinar. Aí ele vai chegar treinado, mas cansado. O cara não tem como fazer. É, é, é. Ah, mas os caras ganham bem. Aí vem uns, uns, desculpa a palavra, uns imbecis, cara, falar. Ah, mas o cara ganha bem. O que, que tem a ver, cara? Agora, porque o cara ganha bem, ele cansa menos. Cara, tem nada a ver com dinheiro, ah. cara. Tem a ver com o calendário. É absurdo o calendário do Brasil, cara. É ridículo. Sim. E aí, é ruim pra treinador, é ruim pra jogador, é ruim pra, pra patrocinador, é ruim pra quem compra os o direitos. inteiro? É, cara. O campeonato ah, fica lá. menos competitivo. E, e, e não se muda, né, cara? Agora, a minha experiência é que com esses clubes de empresas vai mudar, por quê? Um exemplo do Texor. Ele vai ver que ele... Data FIFA, não respeita. Aí ele perdeu os três principais jogadores dele, que ele gastou milhões para contratar porque eram de seleção e ele contratou os caras, que é o diferencial competitivo dele. Aí ele não vai ter, em 10 jogos. Ele vai falar, puta que pariu. Aí vai ter um jogo lá que ele vai perder não sei quantos jogadores por lesão. Aí vai ter não sei o quê. Ele vai falar, pô, peraí, eu tô tendo prejuízo, só que o prejuízo no bolso dele. Não é com o dinheiro dos outros, é o dinheiro dele, o dinheiro que tem dono. Então o Tex vai dizer, pô, esse calendário de, de M me trouxe isso de prejuízo, 10 milhões. Ele vai chegar na CBF e falar: não, não dá tem que é. mudar porque o dinheiro é dele, cara, entendeu? Sim. Senão não, muda, cara. E você acha que com essa nova liga libra, você que foi um, um dos é, responsáveis ou um dos líderes do bom, do bom senso, vai mais ou menos parecido com o que essa libra tá querendo, que é questão de pô, de é, dividir melhor o dinheiro entre os clubes, ter um melhor calendário. É, a discussão tá sendo essa porque não tá sendo dividido melhor o dinheiro. Né? Sim, exatamente. O ah, que, que você acha? Ah, você acha que agora vai finalmente? Eu acho, que, vai... eu acho que tem que ter. Eu acho que tem que ter uma liga. Eu acho que, que tem que ter uma liga. Assim, eu vi um cara falando lá no Sul quando eu fui. É, Grêmio e Inter não podem ter dono. Não tem como o Grêmio Inter ter dono. Isso aqui não funciona. Porque são clubes grandes, aqui. Tirando Real Madrid e Barcelona, qual dos gigantes do mundo hoje não tem dono? Aí é porque. Ah, só, então só o Grêmio e o Inter não vai funcionar. <laughs> sabe? Ah, mas não, ah, o torcedor é dono. O torcedor é dono por quê? O torcedor, simples torcedor. Uh, que não é sócio, não é nada do clube, é torcedor. Ele é dono do clube por quê? Que ingerência ele tem? Que poder de decisão que ele tem? Nenhum, né? Agora, se ele for sócio, torcedor, ele pode ir no jogo. Também não vota, não tem, não tem dinheiro nenhum. O, o dono do clube, que pode ser dono, é, o único, é só o torcedor que é sócio do clube associativo, cara. Que sei lá, que é 5 mil, 10 mil. Então quer dizer, é ilusão essa de que o torcedor é dono. O torcedor, daqui a pouco, ele pode ser mais dono justamente se o clube virar empresa. Ele vai lá e compra uma cota. Ah, mas não tem poder de Sim, mas se juntar vários torcedores com uma cota pequenininha, consegue ter um, um poder maior. Então, quer dizer, é, é, esse é um argumento que, para mim, não vale. Não vale. Eu entendo também que, que tem um dono, às vezes, dependendo, tu joga tudo na mão de uma pessoa só. Mas aí tem maneiras e maneiras de se construir um contrato, uh, um estatuto do clube para proteger o clube de, de, de determinadas uh, situações, né? Animal, tem... tá chegando mais super chatos aqui. O Kaique Lima mandou 1914, me prometeu lá no Xixo que ia mandar. Fala Moren, promessa cumprida. Praz, curti demais você comentando lá na HBO. Você tem futuro nisso também. Você acha que foi um erro trazer o Lucas Lima depois de tudo que ele falou. Um abraço. É muito, não. muito Palmeirense pega no pé do Lucas Lima por conta do, do passado Pô, quem, dele Quem não traria o Lucas Lima, quem não traiu o Borja, quem não traria o Guerra na época. Cara, depois falar é uma beleza. Não, não. Ah, eu não traria <laughs> ah, agora discutir valores. Isso, tempo, aquilo, de contrato, tempo de contrato, somente. aí é, aí, é, aí é outra coisa. A gente, a gente tem no futebol várias ferramentas para se proteger ou para minimizar os danos de uma contratação que não dê certo. Não é uma contratação ruim, é que não dê certo. Aí, aí a gente pode discutir, mas a, a questão dos jogadores no momento não tem como falar. Ah, olha que mensagem legal aqui, ó. O Gustavo Artuso mandou prazo. Quando eu era moleque, comentei em um perfil do Insta que você tava meio velho e você me mandou mensagem. Me arrependi ao extremo. Coisa de moleque, sou fã. <laughs> tá vendo? É. Tem e goleiro que... tem. É, exatamente. Mais. Goleiro com 35 anos tava tá velho. E assim, ainda. cara, o Ali uma vez falou uma coisa, cara. É, quando ele era novo, ele tomava gol e falava, ah, tem que estar um goleiro mais experiente que, esse goleiro, que esse guria é muito novo. Aí, quando ele passou dos 30, ele já era muito velho. Ele tomava o mesmo gol com 30, com 35, que tomava com 20. Com 20 era inexperiente, era ruim. Com, com 35, ele toma o mesmo gol, ele é velho. Cara, tem, tem algumas coisas, óbvio, que a idade prejudica. Mas tem outras, cara, que tu vai errar com 30, tu vai errar com 20. Sim. Não, então, o, o, tem... o Klemer foi campeão do mundo com quase 40. Sim. Então acho que aí, é, goleiro, principalmente, é, a é, idade. O até esses tempos atrás, agora Buffon ele. Não tá é... jogando ainda, mas, disse que quer ir pra a... mais uma Copa. Chegou <laughs> em final de Champions aí com 40, quase, é, né? É... Dida. Dida é. foi, tá foi bastante também. O Fábio agora no o Fluminense Fábio. também, né? É. Ó, o Marcos o Legate mandou cinco aqui. Ó. Fala, praça Começo do ano estive na guarda do Embaú na sua pousada. Pena não encontrar você por lá. Espero voltar outra hora que você estiver. Forte abraço, ídolo. Pra quem não sabe, o pai é. do praça tem um restaurante lá na guarda do Embaú. Palmeirense que passar por lá. Tem um é, museuzinho, as, as, né? As, as camisas. Portas, as portas estão abertas, viu? Da pousada é. do restaurante. <laughs> ah, tem pousada também? Não sabia da pousada. É, a pousada é minha, a gente vai contra o Havaí lá em Floripa. Vamos ver se a gente consegue dar uma passada ah, lá no quando restaurante. Quando é que vai do... ser? Sábado. 26 de junho, né? Ixi, Palmeiras não, a gente, Quando tiver, tiver perto. Que é frio. É, é frio. É a gente... Ah, mas aí é. Mas tem... O restaurante dá pra ir, né? Tem um museuzinho lá, oh, as a medalhas. Aí dá pra ir. Por que não? Tem, é... tem esse charme do frio, é. do sul, né? É que tem... é longe de Floripa, guarda, né? Dá um. Não, que é uns... dá 45 quilômetros. Ah, Tá então, ah, é perto. Não. Tá do lado, tá do lado. O César mandou 54,90. César Damos falou: Praza, espero que um dia o Palmeiras se redima pela forma que você saiu. Um ídolo eterno jamais poderia ter Passado por uma situação daquela. Obrigado por tudo. É, essa mensagem do César eu até tinha separado o tópico da sua saída, porque todos nós sabemos que não foi da forma que, que você merecia, e eu acho que é uma unanimidade entre a torcida do Palmeiras que você merecia uma saída mais, mais digna do clube. Eu queria te perguntar se você esperava um jogo de despedida ou pelo menos ganhar uma chance de se despedir da torcida hum. no Orange Park que você não teve. Ou ainda espera um jogo não. de despedida? Enfim. É, assim, é, eu acho que isso não é segredo para ninguém que a saída não foi como eu imaginava, né? É... Assim já falei muitas vezes sobre isso, até não queria falar mais, mas assim. Ah, é. Sempre... A gente até pede desculpa. É, mas, dizer, sempre... mas é, é, é o, que, o torcedor. Assim, quer é, saber? É né? que, é que o, muita gente fala: ah, mas sei que é o prazo ficou putinho, porque não ficou. Muito pelo contrário. Eu já tinha falado com o treinador de goleiro e com pessoas próximas que eu achava que, que, que não fazia sentido o Palmeiras ter três goleiros com mais de 30 anos, tinha dar espaço os meninos. O Fusato já tinha saído por causa disso, tinha o Vinícius. E, e eu fui na sala do Mano Menezes no final do ano e conversei com ele mano sei que é isso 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 a minha situação é essa uh, eu tenho 40 anos né eu queria uma definição porque o mercado de goleiro é complicado eu quero jogar mais um ano eu queria parar em 2020 e, e eu acho que não faz sentido o Palmeiras ou tu ficar com três goleiros com mais de 30 anos sei que, então eu já ir provavelmente vamos ter que sair e ele falou ó oh, concordo contigo é, só que eu não tenho essa decisão ainda. E é tipo assim: a decisão que eu posso dar é a decisão técnica. Eu vou dar para a diretoria a decisão técnica. E falei com o treinador de goleiro também. Inclusive, na época tinha uma, segundo ele, tinha uma proposta do Querétaro do México e ele não abria mão de mim. Enfim. É, então eu dei as oportunidades para as pessoas falarem para mim. Né? E aí nós estamos num churrasco de, de confraternização de fim de ano. Na quinta-feira, jogava contra o Cruzeiro, no último jogo no sábado. Estamos lá no CT com os funcionários, todo mundo lá uh, comendo, bebendo. Tava eu, o Bruno Henrique Dudu, sentado assim, perto. E aí o Cícero vem, Praça, uh, querendo falar contigo. Aí o Bruno e Dudu falaria ih, caralho, vai renovar mais um ano, né? Assim? <laughs> Beleza. E, pô, sete anos, no, sete anos no clube, né? A história que eu tinha dentro do clube. Já sabendo é... que você ia se aposentar no ano seguinte. É, não, não querendo ser melhor que ninguém, mas pelo tempo que eu tinha de clube, né? Sim. Uh... Oh, no meio de uma confraternização, a gente lá comemorando, brincando... Os caras me chamam e falam, ó... Oh, é... A gente não vai ficar contigo, sei o que, estamos te liberando. Eu falei... Caralho! Tá bom. Aí o combinado era de conversar com o empresário pra... Pra... para ver como é que ia fazer, né? Como é que ia anunciar. Só que até aí, aí eu fui para casa e ninguém entrou em contato. Tanto que quando eu voltei no outro dia para pegar minhas coisas... Uh, eu botei num saco, assim, as coisas e... O os... que é que tá fazendo? para falar, não, tô indo embora. Como assim? O bigode... Como você tá indo embora? Eu falei, não, tô indo embora, não vou ficar, sei o que, sei que. Aí o bigode começou... começou a chorar. Eu falei, pô, para de frescura, cara, vai fazer eu chorar também. <laughs> e aí me despedi de todo mundo. E eu falei para ele, falei, ah, cara... Se o Palmeiras não falar nada, quando eu quando eu tiver saindo do CT, eu te aviso pra tu comunicar, porque senão, né, vai vazar por outra pessoa, vão ficar sabendo, porque eu tô indo lá buscar. Aí eu liguei pro, pro Pepinho e falei, ó, oh, Pepinho, ninguém falou nada. O Pepinho, ah, não, falaram comigo também. Eu falei, ah, então pode soltar uma nota dizendo que eu tô indo embora. Tanto é que eu que anunciei, né? Aí depois, à tarde, me, me ligaram e o Maurício marcou uma, uma coletiva daí pra, pra oficializar a minha saída. Né? Que eu estive lá, inclusive... O que, que eles alegaram? Pra não renovar? Ou pra não, não... É o que eu, foi o que eu falei. Tinha que ter uma reformulação, um rejuvenescimento, um planejamento. Não, mas aí com o Jailson. Então, mas um tinha que ficar. Ah, entendi. É. Ia ficar um de, acima de... três, um ia sobrar. É, né? O Everton era o titular. É isso aí. É. E, e era uma leitura que eu já tinha feito. E eu falei Sim. pra ele. Eu tinha falado para eles. Então, quer dizer... Uh, acho que, o, que o, o, o erro foi a condição só. A condição do, de como, como, ah, como, como se, se, se deu, como né? Se, como é. se porque, deu, é. porque, por exemplo, é, o jogo contra o Flamengo no Allianz Parque, eu acho que era um jogo que você poderia ter jogado, por exemplo. Porque era o último jogo do Palmeiras no Allianz Parque na temporada. Só que por quê? que? Eu acho que não te colocaram. Primeiro, que era o Flamengo campeão do Jorge Jesus. Muito provavelmente Palmeiras... Não, até o do Guarani, que o do Dracena ah, foi a despedida do Dracena. Podia ter Uma... sido a minha e a do Dracena. Uma despedida você tinha que ter, E cara. antes daquele jogo do Guarani, eu conversei com o diretor do Palmeiras, dentro soube a inscrição, falei aí, eu falei, ah, não sabemos ainda o que vamos fazer, não sei o que. Ficou enrolando, enrolando e no final não rolou nada. É, não, daí na véspera do jogo do Cruzeiro, tanto que na sexta eu nem treinei, os caras foram viajar e fizeram o último jogo. Mas se te convidarem, ó, vamos fazer a despedida aí. Não, ah, mas não você aceitaria? Eu não. Cê, ou... Você eu... jogaria um jogo no. Ne, nem que outras pessoas organizassem, alguém organizasse um jogo de despedida do Praça para a do Palmeiras. Ah, eu não tenho. Sei lá, amigos do Praça contra Palmeiras. Ah. De... do, do pó de porco. Eu <laughs> não tenho. Não, eu não tenho essa. Essa. Essa coisa de. De, de fazer um jogo de despedida, ah, para ter um momento de despedida, assim. Cara, assim, na minha cabeça o que eu construí, assim, e as memórias que eu tenho, para mim são. São é o que são, fica, né? São é. E o carinho que todo dia, todo jogo que eu vou... Agora, na pandemia, eu tava indo de boné e máscara, né? Eu ficava no, com meu filho no meio da... da, da... Da torcida lá, ah, é? o pessoal nem notava. Você ficou, cê ficou é. em que setor lá na central? Ah, fiquei no Gol Sul, Gol Sul? Na, na, na final na... da copinha ele tava lá. Fica a sua na... camisa, é. você tava, tava na final da copinha, você gol, tava. Gol na... na... Sul? No gol Sul na, na central. Cara, imagina é um prato do Gol Sul, mano. É. Você tem que ir de máscara. Nossa, é, tá não. Velho, que você, você não anda. É, lá. Agora, agora não, não dá pra. Não dá máscara, quase, né? Sim. Nossa. Nossa. Absurdo. Agora, você sai do clube em 2020. Você encontra o Palmeiras pelo Ceará e, para mim, aquele jogo, cara, deu para sentir que o Abel era diferente, né? Palmeiras recheado de desfalques por hum. data FIFA e, e ele coloca o Scarpa de lateral esquerdo. Palmeiras faz um jogaço contra o Ceará, você toma um golaço do Verão... Hum. Enfim, o gol do Viga ali. Eu quero saber, você que enfrentou o Palmeiras de Abel Ferreira no início do trabalho ali, ali você sentiu que o, que o português era diferente? É, ou, ou você acha que ainda não dava pra. Não, assim, assim, pra gente que tá de fora, que não acompanha o dia a dia, é difícil, cara. Porque eu te falo, assim, eu já vi, já joguei contra grandes times, e aí tu ia conversar com os caras, falava, o ah, treinador. Ah, cara, o cara não faz nada. Nosso time encaixou de um jeito, sabe? Então. É, é difícil sim, em, em poucos jogos tu perceber se é realmente o treinador, se é encaixe, se é, se é uma coisa mais aleatória. Mas com o passar do tempo, tu começa a notar padrões de, de, de atuação, né? É... Variações de, de forma de jogar. E aí, variação de jogadores e a, e, a, e a ideia continua a mesma. Então, aí tu começa a ver que tem realmente o, o dedo do treinador. Né? E você tem, você tem vontade, você te, teria vontade de ter sido treinado por ele? Cara, assim, eu, eu não vou pra parte técnica, né? Tá. Claro que eu, como gestor, eu tenho, eu tenho que entender o jogo também. Mas, assim, se eu pudesse, cara, seria para mim, assim, sensacional, muito mais proveitoso. Ficar um mês dentro... Sendo uma mosquinha dentro do vestiário do Abel. Pra, vistagem, pra, ver, como né? ele... pra ver gestão. gestão. Ah, pra legal. mim, o que, o, que, o que me fascina assim, no trabalho dele, porque é mais da minha área, é gestão. Porque eu converso com os jogadores assim, que trabalharam com ele e todo mundo fala, fala muito bem. então E assim, a gestão é mais difícil do que a parte técnica. A parte Sim. tática a gente observa no, no jogo, no campo. Né? Agora, gestão, cara, como se lida no dia a dia ah. com o grupo, isso pra mim é... Seria assim, a coisa mais uh, legal que eu, que eu teria curiosidade de conhecer no trabalho da Mel. Agora, uma pergunta que eu, que eu queria te fazer muito é: porque você toma três gols do Veiga nesse, nessa ida e volta no, contra o Palmeiras da Copa do Brasil? O Veiga, que foi o melhor jogador dessa Copa do Brasil no tetra do Palmeiras. E você também toma um gol de pênalti do Veiga. Você, deve, você devia treinar com ele também? treinei muito com ele antes. Ele vão então... jogar contra, hein? Não sei <laughs> que, como é que tu vai bater. Aí ele falava: Não, vou bater assim, pode ir lá. <laughs> Você acha é, ele é um dos melhores batedores que você já viu de pênalti, assim? Porque ele tem um aproveitamento absurdo. Não é, é... é um absurdo, é perfeito. É, é 100%, 100%, né? ele 100%, né? 100%. Ele perdeu um no Atlético, no Atlético Paranaense, Paranaense. E acho que um no Curitiba no começo da carreira. É, enfim, como que foi aquele enfrentar o Veiga ali eu, eu na, na marca do Pegada? Né? Treinei muito pênalti com ele. É, cara, é difícil, porque, ah, mas tu conhece o Veiga, ah, mas ele me conhece também. E ele sabe que eu conheço ele. Aí, Aí foi Um dizer, jogo de. O Veiga bate cruzado. É. Fica mais um jogo mental, é, lógico, ali do o que. O Veiga bate cruzado o pênalti. Tá, eu sei que ele bate cruzado, mas ele sabe que eu sei que ele sabe. Pô, é, é, um jogo, é um jogo psicológico, tu tem que tentar fazer a leitura de tentar imaginar o que o cara tá pensando, né? Então é, é, é bem. E, e é o que eu acho complicado. mais bizarro é que ele, ele já fez gols em, em grandes pegadores de pênaltis. Né? No Cássio, ele já fez mais de dois. Diego Alves, ele já fez é, mais ele, de ele dois gols. Não mendi que. Sim, Talvez, final de Mundial. É então, assim, é melhor... cara, o nível de enfrentamento dele é. já, velho, foi lá no teto é. e ele não pipocou. Ele é um pipoca. É, mas, mas, tipo velho. assim, mas o, o pênalti, cara, eu sempre falei isso. É, todo jogador profissional sabe bater bem na bola. Ah, o cara bate mas Não. O jogador profissional bate bem na bola. Pênalti é parte mental, cara. É mental, é muito mental. Eu mesmo. Cara, se fosse me botar como batedor, eu não era o décimo batedor naquela lista do Palmeiras. Mas mentalmente eu tava mais preparado que alguns. Então, e o Veiga, ele tem as duas coisas. Ele tem uma parte técnica muito apurada. E ele conseguiu trabalhar a parte mental, cara. Então, ele vai errar uma hora, vai. vai. Mas, assim, ele tá... É o outro que tá que tá muito maduro, né? Você acha que ele devia ter sido convocado pelo Tite já? Ou... Ah, pelo menos uma... Pelo menos... Assim, não tô dizendo que ele tem que ir pra Copa. É que nem as fases. Assim. A gente fala que o Hulk tem que ir, que o Veiga tem que ir, que o fulano tem que ir. Mas e aí? São 23? Tá bom. Quem du -du -du, tira? O né? Veiga e o Hulk tem que ir. Tá bom, então tira três aí. A concorrência é dura, aí tu vai A vai tirar três, vai dizer, os caras vão dizer, pô, mas esse... daí, na próxima colocação, vai dizer, pô, mas esse cara tem que ir, os que ficaram de fora, tem que Não tem como convocar todo mundo, cara. Agora, eu acho que uma chance ele mereceria ter, pra, até pra, pra poder ser avaliado. Sim. Né? Eu acho que no caso do Dudu é mais difícil, porque a concorrência é muito forte. Ah. eu ouvindo isso, Júlio. Eu, eu acho que o Dudu, assim, o Dudu. É o que o Veiga tá passando, só que o Dudu foi dois, três anos atrás. Ah, anos. exatamente. O, o Veiga tá de, no auge é, agora. De é, 2015 é. pra Sim. cá, o Dudu poderia ter tido mais Só, só chance. que o Veiga hoje ele briga com vai. Hoje o titular é o Paquetá, beleza, tá jogando Coutinho. bem no Leão. Tem o Coutinho também e o Everton Ribeiro. É que também não tá indo mas é, Que não tá indo parou, mais, é. mas até então era o Everton Ribeiro, então acho que o Veiga é. podia ter, pelo menos, sido com mais... Concordo. Mas é mas duro, não, porque mas... é concorrência é né? Mas também não acho absurdo não ir, cara. Sim. Ah, não não, não uh, acho absurdo Não ir um, uma vez pelo menos mas Não acho, não acho absurdo ele não ser colocado pra Copa assim uhum. é E já que, que a gente tava falando do Dudu Qual, qual, é, qual que é a sua relação com o, com o Dudu O que, que ele, repre, ele representa pro Palmeiras Porque ele, talvez ele seja o símbolo Daquela virada do Palmeiras Porque em 15 ele chega, teve aquela história é. do chapéu do Dudu Porque ele ia ser anunciado é. pelo Corinthians Aí acho que ele você chega no Palmeiras é, né? é, é a trinca ali que eu acho que é, representa A virada é. do Palmeiras é que, é, é que eu Eu Fui no, no, no começo, Sim. o Zé e o Dudu chegaram no meio e o Dudu continua e o Zé sai. Então eu fui o começo, o Zé o meio e o Dudu é. continuou, né? Tá se prolongando. Cara, o Dudu evol... cresceu muito, né? Amadureceu muito do, do jogador que era, assim, ele amadureceu muito em termos de rendimento, né? Hoje ele é muito mais jogador do que era quando veio do Grêmio, né? Mas muito mais. O Dudu cresceu em todos os aspectos. E em termos de, de personalidade, comportamento, liderança também, evoluiu muito. Aquele né? episódio lá que ele ele agrediu o juiz, que ele tomou a suspensão, ah. é, amadureceu muito. Ele. Você sentiu que a partir daí meio que virou a chave? Porque ele tinha uma imagem de ser aquele jogador chorão, rebelde. rebelde. Então, eu, eu acho que, que a virada de chave do Dudu é, foi uma jogada de, assim, de mestre do Cuca. Eu machuco e ele precisava de um capitão. E ele bota o Dudu de capitão. E ali o Dudu deve ter pensado: puta, peraí, eu preciso me controlar mais, eu preciso participar mais, eu preciso me envolver mais e preciso ser um bom exemplo pros outros, é, por ser capitão. E isso, na verdade, assim, é uma coisa que é uma mística que se cria, mas não é necessariamente assim, né? Mas ele, ele amadureceu muito depois que o, que o Cuca deu a faixa. O, pra ele. o Cuca tem muito disso de, de Passa, dar moral pro cara. Tipo, é o ele exp... Alione, quando ele, ele é expulso, vocês é. lembram? Aí no jogo seguinte. Ele começa a ser titular. Aí ele tem uma qu ah, um quatro se... técnico, tem esse... e entra na parte da gestão também. É, eu né, conversei de... com o Fusato esses dias, né? O Daniel, que ele tá no, no, na Roma, né? Ah. E aí, eu, curioso, pá. Pra... Assim, se, eu, se eu pudesse conhecer, o Mourinho, né? conhecer três treinadores, eu queria conhecer que são três, são os três perfis de treinadores que eu acho que tem: é, Mourinho, bem pragmático, Klopp, meio termo, e Guardiola, né? E, e ele falou que o Mourinho usa muito o jogo mental, né? E o Cuca também, cara. E aí eu perguntei: tá, mas no Brasil aqui, qual treinador que tu podia comparar? Não sei o que, isso, de, em termos de estratégia, em termos de, de jogo mental, de trabalhar com os bastidores, do, do, do trabalho no dia a dia, é, dos métodos que usa, das coisas que ele foca mais. Aí o Fusá falou: o Cuca. Diz que o Cuca se semelha muito ao Mourinho nessa questão. E o Cuca usa muito jogos mentais como o Mourinho usa também. Ah, é. E quem, gente... que cê, quem que você gosta você gosta mais de quem entre os três Ou pode botar até Clop. o Solote no meio né assim cara assim é, o Guardiola eu gosto não é não é querer ficar em cima do muro é que realmente eu não o Guardiola eu gosto porque é um cara que que inovou muita coisa criou muita coisa ele ele, ele tem métodos muito particulares né conversei com o Rafinha, ele disse que é um cara ele é doente pelo futebol o Klopp é um cara que eu gosto também pela paixão que ele tem. E cari o, o carisma e o carisma pela eficiência do, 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 do jogo dele. E eu gosto do Mourinho pela personalidade, cara. Eu acho ele sensa é. a personalidade dele, sim, eu acho sensacional. É, ele chorando agora com a Roma, tipo, chegando numa final, que nem é uma final tão grande. Conference né? League. É uma competição mas europeia, pra Roma mas. é grande. Mas ele chorando, cara, é, assim, é, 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 é de é. emocionar, sim. Se, se eu fosse. Se eu fosse. Seu é dirigente ali do não, então, Real Madrid, tem que contratar um treinador. Quem eu contrataria, você contrata? o, contrataria o Klopp. É... Nossa, meus amigos vão me aloprar pra, aqui. Porque pra, eu, eu falei o time guardiola, tá? Pra ligado? enfrentar, eu, eu gostaria de enfrentar o. Eu não gostaria de enfrentar o time do Guardiola, porque é chato. Ah. Mas agora, se eu fosse trabalhar com alguém pra ser meu chefe, pra ser meu comandante, eu queria ser eu queria trabalhar com o Mourinho. Olha só, é. porra, Animal. melhor resposta é. impossível, hein? E quem, quem que desse elenco você é mais próximo? Assim, Eu vi que você comentando que o Luan tomou vada esses dias, eu sei que você conhece o Luan desde a época do Vasco, é. né? É um, é um jogador que eu gosto bastante e tem até parte da torcida me... Enfim, é, eu, eu queria que você falasse um pouco do Luan, você que é tão próximo dele, é, o, o quão profissional ele é. Pra mim é um cara que se entrega assim... muito ao clube e... O, o Luan teve o Luan teve momentos bem específicos né alguns por erro dele isso é normal é, e outros por azar mas cara a dupla Luan e Gustavo Gomes para mim é a melhor dupla de, de zaga do Brasil há muito tempo cara, há muito tempo eu acho eu acho eu escalei eu eles acho, não, não, eu, não acho Luan, é eu acho o Luan eu acho Gustavo Gomes precisa falar né é é, sim, mas eu sim. acho o Luan um puta zagueiro assim é. eu adorava jogar com o Luan é um cara que tem. É, eu acho que ele perdeu o time, não não por ele, mas pelo clube, né? Porque o Palmeiras não ia vender ele. Mas de ter ido para a Europa, porque é um cara que tem um perfil até mais que o do Gustavo Gomes para a Europa, porque é um cara que é um zagueiro que constrói muito bem o jogo, Essa tem uma de qualidade de boa, passe né? muito boa. Uh, não é lento, é bom por cima. Uh, amadureceu bastante também, né? Teve erros, como eu falei, teve erros pontuais, alguns por azar, mas é um. Assim, cara. Um zagueiro de, de, de extrema, de extrema, de extrema qualidade. É um, dos, é, um dos, é um dos caras que eu tenho maior ligação no Palmeiras. Ele, o Veiga, que conversei muito com o Veiga quando ele veio do, do Curitiba. O Alex falou para eu cuidar bem dele aqui no, no, no Palmeiras, né? O Dudu também, pela, pelo tempo que a, gente, que a gente conviveu, né? Acho que são os três que eu tenho é. mais. E você acha digação. que o Gomes e o Luan, essa dupla, é muito melhor que Mini e Vitor Hugo? Porque você jogou com os dois, né? É melhor, né? é melhor. Eu acho que se complementam mais. Se complementam ah, mais. complementam mais, é. O, o Vitor Hugo e o Mina são dois baitas zagueiros. Sim. Mas eu acho que o estilo do loy e do Gomes casa mais. Que é um mais técnico e o outro mais aquele zagueiro-zagueiro. É, é. E também tem técnica, né? Também tem também técnica. Também tem técnica. Não. Eu acho que eles entregam mais que o Mina e o. Falando de conjunto, né? não dizendo se não é melhor Não individual, individualmente. Né? Individualmente, o Gomes é o maior do, entre os quatro. É, eu acho que é Gomes, Mina, Lua e Vitor. Olha só, é. pô, bem legal isso, hein? Bem é. legal o Prazo falar isso. Prazo, você que é um cara que viveu muito o ambiente interno do Palmeiras como atleta, eu queria te perguntar o quanto é, esse ambiente de rede social influencia ali dentro do clube. Os jogadores veem o que tá rolando no é no, no, não não é é no tu, Palmeiras, cara. No mundo, né? O, o, o Sobes concentrava comigo né no Ceará. E o Sobes é mais novo que eu de idade, mas de espírito é mais velho. <laughs> cara, que a gente batia nisso cara, é absurdo. E assim, eu e ele não somos não nascemos nessa, nessa geração digital. Nossos filhos já nasceram só na digital. Uh, e esses meninos hoje, que têm 20, 20 e poucos anos, eles nasceram ainda não na digital, mas desde criança estão na era Sim. digital. Assim, nós sofremos pressão quando? Entrava no estádio, eu tava mal, o estádio inteiro me vaiava 90 minutos. Eu tinha que aguentar esses 90 minutos. Eu ia pra casa, eu não lia jornal, eu não via TV. Uh, eu pedia para alguém ir no mercado, evitava. Né? E ali, por exemplo, Curitiba, eu tinha acesso ali, ah, no meu bairro, 20 mil pessoas. Então, esse era o era o, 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 tato, o meu contato. Sim. Hoje em dia, o contato é o quê? Sei lá, 30 milhões de pessoas que. <laughs> Sei lá, 200 milhões, qualquer um pode pegar o Instagram E mídia social e entrar, e número de WhatsApp Então ficou muito maior Hoje, tu não sofre pressão nos 90 minutos Pelo contrário, eu sempre brinco Tu acordou pra ir no banheiro meia noite para dar uma mijada Tu pegou o telefone Cara, tu tá recebendo mensagem Tu tá sendo marcado e criticado e elogiado Então tu é Tu, é, tu sofre pressão 24 horas cara, 24 horas, porque tu não larga isso aqui mais é... E aí Uma das coisas é isso, cara as pessoas estão se pautando tudo pela rede social. E rede social é mentira, cara. A gente vê. É... Eu falo isso com meus filhos. A gente vê na rede social, cara. As pessoas têm tudo a vida perfeita, cara. É tudo é. perfeito, cara. <laughs> tudo gente de sucesso, tudo gente. Uh... Tu contra é... pessoas com problema na rede social? Ninguém é impre... erra, né? É, impre... Só tem gente per... é. é impressionante, cara. Eu, e aí, essa semana, eu fui canceladaço. É? Nossa. E aí tu constrói. Muitos adolescentes e jovens estão construindo uma imagem de perfeição. Porque eles acham que a perfeição existe, porque eles veem 300 pessoas, mil pessoas na rede social perfeitas. E aí tá causando um conflito muito grande, porque as pessoas não estão conseguindo dissociar, a, a, a descolar e da, da realidade. A realidade é uma coisa e a mídia social é outra, cara. Que nem. É, eu discuto muito com amigos meus. É, protesto em, em rua. As pessoas vão Paulista, não tô dizendo de lado político, mas protestar por determinada coisa. Post no Instagram, corrupção, não sei o quê, não sei o quê. Aí, cara, quantos amigos meus eu já confrontei? Tá bom. Mas tu precisava dar o vará pra construir a tua casa? Tu deu um, pagou uma taxa extra lá, o cara botou o teu, teu na pilha da frente. Teu filho precisava uma vaga em tal escola, tu conseguiu, por causa de algum contato, mesmo sem dar dinheiro. Isso é corrupção. É. Ah, mas é diferente. Não é diferente, cara. Não é diferente. É diferente porque te beneficia. E porque tu acha que não tá. Ah, mas, pô, é diferente do cara que roubou milhões. Não é, cara. Corrupção é corrupção. Se é um real, se, se, se é cem um, é milhões, se não é por dinheiro, se é por tráfico de influência, é corrupção, cara. É corrupção. Enquanto a gente não perceber isso, a gente vai ficar. Uh, pagando de, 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 de honesto, de correto, e vai estar tá fomentando a corrupção no país. Porque isso fomenta. O vai ter o corrupto se não tiver o corruptor? Não tem? O cara só tem corrupção porque tem quem dê a, dinheiro. A cultura é, é, favorece é demais, um, né? Um... Todo mundo fica julgando os políticos, mas os políticos são reflexos um reflexo. da sociedade. Sem dúvida não. nenhuma. Quem tá lá é, é, é. somos ou, nós. Ou, ou então tu acha que o povo brasileiro é honesto <laughs> e, e só os políticos, só políticos são, ó, que são corruptos. não, é tudo Pô, reflexo da sociedade. É, o cara que vota por uma cesta básica, aí vai entrar em um contexto social Sim. também, né? Sim. Porque vai faltar a rua dele, porque vai dar emprego pra sei o quê. Por... A primeira é que tu, que tu tomar tuas decisões uh, visando o benefício próprio e depois reclamar o benefício coletivo, alguma coisa tá errada, cara. Quer dizer, e não adianta tu, as coisas tá, tá bem para ti, se tu tem que andar de carro blindado, se tu tem que andar com, com, num condomínio fechado, se tu não pode sair de noite, tu tem que escolher onde tu vai, se, se teu filho não pode andar com o celular na mão, tem que andar com o celular escondido. Não adianta tá, as coisas tá boa pra ti, se não tão boas pro, pro coletivo, cara. Porque uma hora a conta chega, né? E aí, voltando pra rede social. Uh, teve um jogo, Ceará e Goiás, uh, na, no Serra do, na, na, na Serrinha, a gente ganhou de 4 a 0. O um menino entrou no segundo tempo, jogou bem pra caramba, só que um contra-ataque ele tomou a decisão errada. Em vez de fazer o passe, ele driblou e chutou. E aí, cara, 4x0. Primeira coisa que os caras chegam, chega no vestiário, abre o celular para ver o que que estão falando. Aí, estavam criticando ele. Cara, ele, ele bloqueou a conta, apagou todas as fotos, saiu e começou a chorar, cara. Nossa. Eu falei, não é possível que tu tá chorando, cara. Foi, cara, tchau, mas é que, pô, jogou pra caralho. É que... Ah, mas é... foi, porra, meu, não é isso, não existe, cara. Vocês têm que cuidar. E, e, e às vezes as pessoas acham, ah, é o tiozão, é o coroa que tá falando, que não mexe com isso aí. Mas, cara, é uma coisa que tá acabando, falando de futebol, né? Acabando com muito jogador. Daí, e isso a gente já viu é, adolescentes se suicidando, se matando por causa de rede social, de, de bullying. Então não é só no futebol, a gente tá falando do futebol porque é o nosso, é o nosso meio, né? Cara. Tem que ter muito cuidado com isso, muito cuidado com isso, porque Mas... é uma arma, é um canhão que tem na mão e as pessoas não eu bati... não, não aprenderam a lidar com isso. Cara. Eu batia muito nessa tecla de que o Palmeiras precisava de uma psicóloga junto do elenco, agora subiram a, a Gisele da base, né? Porque, cara, eu tenho certeza que o ambiente de rede social contamina dentro do clube e, cara, os caras têm que ter uma cabeça muito forte pra para não. A a preocupação era família, era amigos, é. né? Agora. Agora é rede social. é né? Não. Falou, é. É e o clube, por muito tempo, não, não olhava pra essa parte. E diversos jogadores, é, até da base, sofreram nesse caminho. O próprio Gabriel Verón era um que era muito criticado. Batiam, um, jogador, um jogador profissional que chorar nele. por causa de comentário. É, não, é, é, vai dizer, ah, é be... Muitos vão dizer que não. Ah, não dou bola pra isso, cara. 80% da bola assim, cara. Dá bola assim. Tanto é que, se for ver, Instagram dos jogadores. Não digo do Palmeiras, trancado, de né? outro time. A fase tá boa. Abre e isso, isso eu não sabia, porque eu não sei mexer direito nisso. E aí me falaram, ah, mas pode bloquear o comentário. Assim como assim blo comentar bloqueário? Uh, bloquear comentário. comentário. <laughs> tu pode ou não deixar comentar, ou deixar... Não, não. Tu pode bloquear e deixar só as pessoas que te seguem, que tu quer comentar. Eu falei, não sabia. Daí eu comecei a olhar as fotos. Time ganhando mil comentários, mil quinhentos. Daí nós só 12. Eu falei, por quê? As caras me explicaram por causa disso. É. E aí tu vê, os caras bloqueiam. Meu, se não, se não tivesse nem aí... Deixava aberto, ah, não bloqueava. Então, sente, cara, ia é ser humano e sente. Imagina só, tu tá no teu serviço, nós estamos aqui no podcast agora. Entra um cara aqui, mete o pé na porta, bota o dedo na tua cara. Tu vai conseguir fazer o podcast da mesma maneira? Não vai, cara, não vai. Então, é, é ser humano, cara. As pessoas é. acham que o jogo do futebol é super-herói, cara. Sim. É, essa, essa parte. E eu quero fazer um, um pó de porco aqui só sobre saúde mental, porque eu acho que é um tema ultra necessário para Ainda esse, mais com essa nova geração. Parece todo o ambiente do Palmeiras, porque é, é um assunto que eu Sim. acho que é muito legal. Agora, Prazo, uma, uma dúvida que eu tenho, que eu queria te perguntar: você acabou não atuando muito, tanto na campanha do, do Enya em 2016, quanto na do DECA, do ENA, porque você se machuca ali contra é do, o Inter e Volta só no último do O eu acho que 15 jogos, cara. E aí, dá. Não é tão pouco assim, né? É, Eu joguei 15, o Jailson 19, o Vinícius 1 e o Wagner 3. Aí do deck eu lembro que você joga alguns jogos, mas Deca aí. Eu joguei 8, eu acho. Não é, lembro. eu lembro que o Filipão te coloca em alguns é. jogos e com o Roger eu acho que você jogou bem pouco. É. Mas o que eu queria te perguntar, qual dos dois títulos foi mais especial pra você, assim? É, você acha que. Ah, o 16. 16 foi. Ah, lá. sem dúvida. Depois 23 20... anos. É, então, exatamente. É. 23 anos é. depois. O outro já. Eu me lembro que a gente ganhou. A gente. Pra tu ver como é que é, né? A gente ganhou o campeonato depois de 23 anos. Pô, foi uma festa, né? 23 anos sem título, bota desde 93. 94. 94. Aí tá. Aí a gente foi eliminado na Libertadores, alguma coisa, Você fala? Contra o que... Boca. Daí falaram não, não, assim. Não, não, contra não. Contra o Barcelona, acho que é, foi. É, em 17. Guayaquil. É. Foi aí... a volta do Moisés. É, aí ah, falaram é. assim: pô, mas foi campeão brasileiro. que que? Nós não queremos saber de brasileiro que, que nós, nós não queremos brasileiro? Eu falei, porra, não quer brasileiro, cara. 23 anos sem ganhar um campeonato brasileiro. Porra, quer dizer, são, são é, coisas que o torcedor, que é passional, fala, né? Aí que eu falo, a, a gestão ela tem que conseguir blindar isso aí, né? Pra não deixar entrar pra dentro do clube, né? Ah, o, o Dudu é um que já, porque senão, porque já sofreu a pouco, muito. Tu, porque senão daqui a pouco tu acha mesmo que o Campeonato Brasileiro não vale. É, não, tá louco. Tá louco, é. Não, e, e voltando em 16, você é um, é um jogador experiente, que já viu muitos moleques da base subindo, Coutinho. Em 15, sobe o Jesus, né? Que quando você viu ele subindo, você olhou e falou, pô, esse vai ser jogador de seleção. Na verdade, ele sobe em 14, né? Na ele Europa. treina já com o Gareca, já. É, ele faz alguns trancos com o Gabriel. É, que é que em 15 Mas mesmo que ele... É com o Oswaldo, né? O, o ah. Oswaldo, que tem até aquele meme lá do Gabriel, é. Gabriel. Você é, acha que quando você viu o Jesus, você falou, pô, esse moleque vai voar mesmo. Não, a gente via que ele era diferente, por quê? Teve um jogo contra o Inter no Beira Rio, acho que foi 15 ou 16. 16 eu quebrei a bola nele, o Paulão, o zagueiro do Inter, baita zagueiro. O Gabriel sobe com 17, 18 anos e, e não raspa, ele domina a bola no peito. Com o Paulão pressionando ele pelas costas. Falei, porra, não é normal, né? Um moleque de 18 anos fazer isso aí. É... Só que, assim, o Gabriel tinha algumas deficiências, né? Cabeceio, chutido com a perna esquerda dele era muito ruim. Só que depois, todo o treino, depois o Luiz, que era o auxiliar do, do Oswaldo, pegava ele e eu ficava treinando com ele, cara. Finalização. Aí eu brincava, oh, Jesus, tu vale 10. só eu aprender a cabecear bater ter esquerda, tu vai valer 30, hein? E ele, treina, <laughs> e, e ele treinava muito, cara. Treinava muito. Por isso é. que eu falo: às vezes o cara fala, ah, o Zé Roberto chegou até os Bah, teve sorte por causa da genética. Cara. É uma idiotice, assim, do um absurdo. Porque se fosse tu, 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 tu falar que o Jesus deu sorte, que o Jesus... É, Jesus trabalhava pra caramba, cara. Trabalha. O, o Zé, impressionante a, o que ele abdicava de coisas para poder jogar em alto nível até a ideia que ele jogou. Daí o cara vai dizer que é sorte, que é genética. Cara, isso para mim, assim, é, é até uma ofensa pro cara, porque é muito fácil, cara. É, tu vê uma coisa que um cara faz absurdamente bem, que muitos não conseguem fazer e o cara fala, ah, ele teve sorte. Que nem muita gente fala, ah, eu não tive empresário, por isso que eu não fui jogador. E aí eu falo para os caras, eu também nunca tive empresário. Eu fui empresário com 38 anos. Ah, mas eu tive uma lesão séria, eu tive uma lesão de cruzado com 17 anos. Quer dizer, cara, a gente às vezes usa desculpa uh, para algumas coisas que, que na verdade são culpa nossa, cara. E a gente, por fraqueza, não, não, não admite, né, cara. Não, tem que correr atrás e, e o Zé é um exemplo disso. O Jesus também, é, além de todo esse comprometimento, ele é um moleque que tem a cabeça boa, né? Ele, porque, imagina, do, do dia do a dia noite você virou o nove da seleção. E me perguntaram, né? quando o nove tava na seleção, Me perguntaram na seleção, quando eu tava na seleção na Olímpica, quem eu achava que, que ia ser da melhor Europa? O Gabriel Jesus ou Gabigol. o Gab Que tava indo pro Manchester City, ou o Gabriel tá indo para o Milão. Eu falei, cara, eu acho que o Jesus, ah. daí internet, falaram cara, ah, clube Clubista. Por, por que, cara? que você respondeu? Isso por na característica, classe. por característica, eu vi o Gabriel Jesus mais pronto em termos mentais para jogar na Europa, por característica mental e física. O Gabriel era um cara que pressionava, que tinha intensidade, o Gabigol não, o Gabigol era muito, muito bom tecnicamente. Não o tinha sem inte... bola do Jesus não... era muito bom, bom, né? Disparado melhor. Melhor. E você acha que ele tem que continuar no City? Não, agora, ele... acho que tem ele tem que... agora vindo agora com o Haaland e. Então... tem que sair. Tem Se que sair. fosse, ele seria iria pro Arson ou você acha que o Arthur não é, pô, vai pro time que não vai ser campeão, tem que ir pro time pra ser não, pra ganhar título, ou tem nada a ver, time grande e vamos que vamos. Não, cara, depende do que. Porque assim, depende do que vão apresentar pra ele, né? Do projeto. É o Edu Gaspar, o diretor. Sim, né? sim. Depende da bufufa é, também, não, né? Sim, é. depende, mais, depende mais do dinheiro pro City do que pro Gabriel, né? Na verdade. É, mas depende do projeto que apresentar, Fala, Gabriel, nós estamos te trazendo, porque nós queremos fazer isso isso vamos trazer fulano, vamos trazer esse clã. Nosso plano é esse. Porque também tu prometendo a Premier League que tu vai ser campeão é, é sacanagem, né? Pô, tem muito time, é, né? Cara? Agora já. o Newcastle foi comprado, Sim. o United voltou a investir. Uh, mas, pá, acho que assim, eu não joguei Premier League, mas eu fui lá assistir alguns jogos. Quem joga Premier League é difícil sair pra outra competição, né? É outro, você viu lá, é outro futebol. É. Até aquela ela é outro esporte, ouviu é, falar isso, mas e é eu, outro esporte. Eu assisti a Championship também, que é a segunda divisão, né? Que eu fui ver um jogo do Fulham, que o treinador é, Brasi é, é português, né? Que é o Marco Silva, e o treinador de goleiro foi meu treinador em Portugal. É outro esporte também. Sério mesmo? A, a Championship, não, cara, eu fui. Pilotos, estádios. Não, né? não, não, mas, não gostei do jogo, cara. É, Muita liga O Muniz tava lá, né? Ah, tá, cara, bem mais fraco, achei que você O ia falar. Rodrigo Muniz do, do Flamengo, ele bem, cara, o que era ele, ele não recebeu uma bola no pé, cara. Só, só, só bola na, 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 no, é. pra fazer a parede ou bola no espaço. Uhum. Bola, é totalmente diferente. Outro, outro modelo de jogo. Outro tipo de jogo. E você lembra que jogo que você viu na, na Premier League? Na Premier League foi Chelsea e Manchester United. Já emendando e, a do... e Brentford e Everton. Ah, brisa. E já emendando a do Chelsea aí, você acha que no Mundial o Palmeiras jogou o que dava Sim. ou... Tinha que ser um pouquinho mais ofensivo, porque muita gente fala que ficou muito na retranca. Eu tenho minha posição mas. não, eu imagino, o torcedor deve ter achado, que tinha que ter tacado, jogou pra trás. Abriu o retranqueiro. Aí depois. Porque perdeu, né? Perdeu. Perdeu. E na prorrogação. Aí perdeu. Aí tinha que ter feito, ao contrário, sido mais ofensivo, porque daí ia ganhar. Essa é a teoria do engenheiro da obra pronta, né? Sim. Beleza. Sim. Tá. Brasil em 2014, contra a Alemanha. O Filipão, todo mundo chama de retranqueiro, né? Retranqueiro, retranqueiro. Falam que os analistas que foram ver o jogo da Alemanha falaram: a Alemanha é muito forte no meio campo. Tem um domínio do jogo no meio campo muito forte. Quem sabe a gente tira um atacante e bota mais o volante. Aí o Filipão deve ter pensado: porra, tô ferrado! Ah, eu perco? Retranqueiro. Manteve. 7 a 1 Então quer dizer. Uh, ele foi contra as suas características de hoje. Todo mundo fala que deveria ter jogado mais fechado porque perdeu, cara. Eu acho que o Palmeiras fez o jogo certo. E quem melhor do que o Abel, que treina os Sim. caras todos os dias, que estudou pra caramba, vai conseguir montar uma estratégia melhor? Eu que vi dois jogos do Chelsea. Ou eu que assisti a final e durante a final eu achei que o Palmeiras deveria ser mais propositivo? Ah, cara, hum, hum, pra mim, desculpa, mas não tem, não tem lógica. Eu entendo o torcedor, não critico, porque o torcedor não tem que entender de tática, de futebol, não tem que entender nada, nem de finanças, nem de gestão. O torcedor tem que torcer, tem que dar a opinião dele, mas, ah, cara, falar depois do jogo, assim, para mim é muito fácil. E você que viu o Chelsea jogando no estádio, tecnicamente, o. Um time, um Big Six é muito diferente de um, de um grande do Brasil? Assim, tecnicamente. Assim, é, os principais jogadores, às vezes, não, mas no conjunto é. Porque todos os jogadores do Chelsea são muito bons tecnicamente, Sim. e além do que. Por isso que eu acho que é importante criar a liga e fortalecer o futebol brasileiro e, e diminuir a distância financeira entre os clubes e, e, consequentemente, vai diminuir a distância técnica, competitiva, porque o Palmeiras hoje joga assim. Contra Flamengo, Atlético Mineiro e vão botar os clássicos, tá? Que são jogos... Duros. Duros mesmo. Uh, Libertadores, nem se fala, tá atropelando. Na Inglaterra, os caras jogam todos, todos os jogos. A intensidade. A intensidade, a exigência é muito. Então, cara, tu pega 38 jogos, tu joga 10 em alto, em alto rendimento, mas em alto nível, e o outro joga as 30 e poucas rodadas. Cara, esse time vai estar tá mais preparado, cara. Sendo que ele tem mais tempo pra treinar, para se preparar. Então o nível competitivo te, te, te faz crescer. Pega aí os jogadores que vêm de times menores: o Veiga, o Everton, esses caras. Quando eles no Palmeiras, eu pergunto para eles se o ambiente competitivo do clube não elevou a, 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 a competitividade deles e a qualidade deles. Eles vão falar que sim. Então, o futebol brasileiro tem que crescer como um todo justamente para isso, pra, pra melhorar a competitividade e a gente poder disputar, porque senão não adianta tu jogar 10 partidas em alta competição aqui no Brasil e tu jogar contra o Chelsea, que jogou 50 em alta, em alta competição, sabe? Faz diferença. Sim. Além do que, pô os dois goleiros deles é Kepa e Mendy, sabe? É... Porra, o Lukaku, aí sai o Lukaku entra o outro. Cara, é é muita é só muita que, só é que, que lá tudo é calculado né o Massini falou aqui é isso lá o, todo gramado é perfeito mesmo tamanho é, é tudo é pensado para o é. produto ser é. altamente competitivo né e aqui não cara aqui no Brasil aqui, exemplo, cada exemplo, aqui aqui com o do Joazerense, o cara deixa o gramado mais seco possível é. para atrasar se, a bola se, tipo... tu, <laughs> se tu puder ganhar do patrocínio 50 milhões e ferrar o outro pro outro não ganhar botar uma cláusula de não patrocínio tu faz porque tu quer Ser melhor e que o outro seja pior. E, a, e, e fazendo isso, cara, a longo prazo, tu tá tu tá sabotando a ti mesmo, porque tu vai tá criando um, um adversário mais fraco e esse adversário exige menos de ti. E aí Sim. tu pode corre o risco de numa baixa, zona de né? conforto, é isso. Sim, animal. Sim. Eu, vou, eu, eu vou leio o superchat pra despedir é. os. Os 11 do, do Prazo. É, pra... Já vai pensando os 11, os, os melhores 11 que você jogou no Palmeiras, hein? Vai pensando é aí no oh, Palmeiras. Ó, o Lucas ele falou: Prazo humildade de 1.000. Estava em Barcelona em 2017, vendo um jogo no final de dezembro com a camisa da mancha, e ele veio bater no meu ombro e veio me dar um oi. Ídolo. Encontrei o Veiga nesse jogo também. <laughs> Animal. É o Bruno Almeida mandou dezão Que Bom dia, galera. Só tenho a agradecer a esse Monstro Sagrado. Eu e meu irmão somos muito fãs desse ídolo. Que Deus continue abençoando a todos. Manda um abraço para o meu irmão Henrique Lopes, melhor podcast. Henrique Lopes, um abraço, velho. Thiago Marques mandou dezão aqui. Pode pôr que vocês são demais. Passei a minha infância gritando Veloso e Marcos quando estava no gol, mas o prazo para mim foi exemplo da nossa virada. Aquele gol de pênalti antológico, monstro. Muita gente agradecendo o Fernando Praz. O E13 FIFA, aqui, não sei o nome dele, mandou o Vintão. Bom dia, meu nome é Eric. Fui com meu pai no Allianz, ver Palmeiras e Rosário na Libertadores. Praz pegou pênalti como sempre, monstro demais. Manda um abraço para meu pai Sidney. Sidney, um abraço também. É. Praz, na sua visão, qual a principal contribuição do Abel ao futebol brasileiro até o momento? É a pergunta do C. Favarão, não sei o nome também. Questionamento. Mas enfim, muita, muita gente mandando. O Marcos Spino, lá mandou 20 dólares também. A gente agradece demais por quê, toda a cara? audiência aqui, assim, é Eu acho que a maioria dos treinadores e de quem trabalha no futebol concorda que o, que o futebol brasileiro precisa evoluir, que o futebol precisa mudar o calendário, que precisa mudar um monte de coisa. Mas para quem tá 20 anos no futebol brasileiro, cara, tu acaba acostumando. Tu acostuma com a coisa errada. Entra na. Tu, tu normaliza, que nem os caras grave um jogador. É, invade o CT, a gente normaliza. Ah, mas aqui assim aí pode ver que os caras que vêm de fora eles têm um choque e nos primeiros anos eles batem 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 porque para eles não é normal para eles é um absurdo aquilo e, e isso a gente tem que aproveitar porque a gente já normalizou isso é culpa nossa se a gente for para fora a gente vai achar lá na Premier League cara que campo eles vão dizer ah, é normal Ah, mas que espetáculo é normal porque eles acostumaram com aquilo então quem vem de fora Traz essa, essa, essa visão nova e, e aí, para problemas recorrentes e comuns, eles trazem uma visão mais crítica. Então, e tomara que o Abel e que o Paulo Souza e que o Vitor Pereira e que esses caras não cansem de, de criticar e não se acostumem, não normalizem os problemas do futebol brasileiro, porque a gente precisa de gente que conteste, porque a gente só vai melhorar o, com, com, com contestação, com discussão, porque eu falo assim: a gente discute muito o futebol brasileiro e debate pouco. A gente não. discute muito futebol, mas debate pouco. O que, que se fala no futebol brasileiro? E quem tem o poder disso aqui é. também precisa ajudar também. Também porque não. E chama, aí... Quando o Abel reclama é chorão. E aí, é não aí sei outra o quê. coisa, outro ponto que eu, que eu gosto de tocar também. Os técnicos brasileiros têm que se atualizar, têm que estudar mais. Tem. Os jogadores brasileiros tecnicamente já foram melhores. Sim. É, o calendário tem que melhorar. Sim. Mas quem a crônica esportiva também tem que melhorar. A gente no tem card. que ter comentários melhores. Quer dizer, que todo o futebol brasileiro, todo o todo meio do futebol brasileiro é ruim. Só a crônica que não é. Não, todos têm os bons e os maus profissionais. Todos ah, os setores, futebol, o jogador, a gestão, o treinador, o calendário, a crônica, todos precisam evoluir, precisam melhorar. Né? Esse dia um cara falou, ah, tá bom, não tem nenhum. Criticam que não tem nenhum treinador brasileiro trabalhando num grande clube do Brasil. Tem algum cronista brasileiro trabalhando em algum veículo estrangeiro também? Não tem. Então, quer dizer, o futebol brasileiro precisa evoluir como um todo. Assim, a, a mesma coisa do, do, do individualismo vale para os clubes, que enquanto eles não se unirem para melhorar, vai ser ruim. E também vale para todos os setores, tanto da crônica como dos jogadores. Enquanto um vê o outro como, como inimigo, como oponente, o futebol sai enfraquecido. E a gente fala que não, a gente não. Uh, a gente discute muito futebol e não debate. Por, por que que não se tem um, alguma uh, um debate interdisciplinar de futebol com representantes da crônica, dos jogadores, dos árbitros, uh, dos treinadores, dos diretores, é, de seis em seis meses? Ou então regionalizado pega os jogadores, as demandas, as demandas dos treinadores, as demandas dos diretores, as demandas dos árbitros, a demanda da crônica. E aí depois tu reúne as demandas de cada um num simpósio no fim do ano na CBF para discutir o futebol, para cada um uh, dar a sua visão, porque eu enxergo de dentro do campo, jogador, tem uma visão. Tu, cronista, enxerga de fora, tem outra. O técnico enxerga da casa mata, tem outra. O dirigente enxerga do gabinete, tem outra. O árbitro tem outra visão. Então. Uh, e na realidade, quando o futebol tiver bom para cada uma dessas. dessas uh, Frentes. Dessas frentes, né? Desses players, vai estar tá bom para todo mundo, né, cara? Então é, eu acho que falta, falta discutir. Eu acho que falta, que falta alguém pra um. querer juntar todo mundo e vontade de cada é, um também de é. pensar num bem maior, né? Porque geralmente só pensa no próprio nariz. É, pra é. pra saber muito melhor do que eu. Eu vou ler aqui o último chat, o penúltimo, nossa, não para de vir. Eu não é, aguento mais. não, nesse superchat aqui. Todo mundo. Não vai dar pra ler tudo pras. Você tá quase caindo ca... ah, na internet aqui, mas a gente vai ler sim, ó. Ah. O Marcos Espínola mandou 4,99 dólares. Praz, obrigado por ter jogado no Palmeiras quando ninguém mais queria. Obrigado por ter aguentado tanto tempo. Tanta coisa errada, você é uma inspiração. O Caio Marcelo Gazi... Galizone Avantini mandou Praz igual a monstro. Manda um abraço pro meu pai Marcelo. Um abraço, Marcelo. Beleza, agora o último aqui, ó. O, o Gentil de Freitas mandou 10 e a mensagem foi retratada. E o Renan Preto mandou 27,90. Por favor, manda um abraço pro meu pai, o professor Edson. Graças a ele não virei gambá. Hoje estaremos no, no Superior Norte. Dali Porco. Só um abraço pro professor Edson. Edson. Um abraço. Maravilha. Boa. Agora, pra... escalha os 11 jogadores, os, me... os melhores 11 jogadores que você jogou no Palmeiras. Quem que é o goleiro? Everton. Ô, oh, louco, achei que oh, já ia achei se que falar. Você, Humildade é. pura, irmão. Aqui oh. é ídolo. É. Lateral direito. Cara, é difícil, né, cara? Lateral direito. Se quiser ajuda aqui dos universitários, ah, a gente dá não, as opções. Pode dar umas opções. Os que eu joguei. É. Ah, eu vou esquecer de alguém também, né? Vamos ver. Pode dar uma opção aí, Ivan. Marcos Rocha, Lucas. Lucas, Jean. Jean, é... Mike. Taylor, Zé. Mar Marcos Rocha. João Pedro. Marcos Rocha, boa. boa. Dupla de zaga. Ah, Gomes e Luan, né? Gomes Calma, Lua. deixa ele falar. Não, <laughs> Gomes e Luan. Quem assistiu <laughs> sabe, né? Lateral esquerda. Zé Roberto. Aqui, cinco. Aí tem Melo, Moisés, Bruno Henrique, Tietchan. Puta, esse meio vai ser foda. Arouca, ah, Gabriel. Oh, Gabriel, você não pode falar. É que Robinho. Robinho não é cinco, Robinho né? Robinho jogou muito. Ah, mas é. é. Nossa, Felipe Melo. Boa! É é Tem que ver se eu, esca... eu vou escalar em 4-3-3 ou 4-4-2, né? Sim. Felipe Melo. Bruno Henrique. Moisés. Felipe Melo, Bruno Henrique, Moisés. Falta o um meia. Ou o um meia ou o 3-jadafim. Ou ou o 3 ataca... ter que botar Dudu, Gabriel Jesus. Ou um meia, o meia ou atacante, agora e... você escolhe. E. E Veiga. Boa, Olha, baita time. massa. Posso hein? perguntar quem é o treinador desse time aí? Puta, cara. Filipão. Olha. Monstro. É. Normalmente a gente pergunta o, o presidente do, é, do, Filipão do time ou mas... Cuca, cara. Filipão ou Cuca? Os dois foram. Foram monstros. É. Boa. E você pegou o treinador no Palmeiras, hein? Que não parava não. Um bom... Pegou o começo do Kleina lá. Depois Gareca. Gareca Dorival. Marcelo, Marcelo Oliveira, Osvaldo, Alberto, Ixi, foi Osvaldo. gente. Roger Machado, Roger Machado o Mano Menezes, Batista. Eduardo Batista. Nossa. A gente vai colocar uma pergunta agora do nosso apoiador da Aurela. Se você quer ter sua pergunta aqui, ó, pra colocar, para fazer para nosso convidado, a gente sempre sorteia é, um, um, um palmeirense para fazer a pergunta. O Renan Previato fez a pergunta, então a gente vai colocar pro prazo responder a pergunta do nosso apoiador da Aurela aqui. Manda aí, Grande prazo, tudo bem? Primeiro, eu queria agradecer aí todo tudo que você fez pelo nosso glorioso Alviverde, tá? Muito obrigado aí por todos esses anos de dedicação. Eu tenho duas perguntas rápidas e. Duas em uma. <risos> padrão, <risos> Qual foi uma, o jogo mais importante que você teve pelo, pelo Palmeiras? E qual foi o seu, o seu melhor jogo em termos de performance? Um abraço do Renan Previato. Só essa blusa do Barcelona que quebrou, hein? É. Mas beleza, vamos lá. <laughs> tudo Vai, tirei, pode tirar. Vala, Renan. Tudo jóia. O jogo mais importante. O jogo mais importante. Palmeiras e Paranaense, Boa. 2014. E a outra ah, pergunta foi? Sem dúvida nenhuma, mas nem pisco. Nossa, aquele dia o, o Allianz Parque tava. Se o Palmeiras fosse rebaixado ali, cara. Não tinha amado, tudo, né? né? É, não sei. É um efeito dominó. É, e a melhor atuação, acho que foi o Rosário Central. Maravilha. É. É, lê Boa. As, as duas tem mais duas relo, perguntas e da Aurela a gente. já aqui, vai para a parte final, o pra... que eu sei que você tem compromisso. <laughs> o André Moroni pergunta: Quando o presidente Jair Bolsonaro subiu em 2018 para entregar a taça do campeão brasileiro, alguns jogadores f... fizeram reverência e alguns não gostaram. Isso deu algum reflexo no vestiário ou já dava anteriormente? Haja visto que a própria sociedade é dividida quanto ao tema e até no próprio estádio, parte da torcida se dividiu. Qual a sua opinião sobre políticos usar o esporte para palanque político? então eu eu falar por mim né é, mais uma vez mídia social né falaram que eu fiz isso porque aquilo porque eu era de esquerda porque não sei o que <laughs> primeiro que, que que eu não eu não me eu não me rotulo como direita esquerda centro eu não me rotulo é, na questão política é, eu acredito na, na, nos meus princípios e tem princípios meus que bate com a direita com a esquerda com o centro então, enfim e tem princípios que eu não bate com nenhum é, eu só Uh, tive uma atitude normal, cumprimentei de uma maneira normal, né? Só eu fiquei puto porque uh, eu não vejo nada contra uh, o, o chefe maior do país ou do estado ou da, ou da cidade ele nem era ainda, né? Ele estava é, eleito, mas ainda não é, era o presidente. Ou da cidade né? entregar qualquer premiação. É só que assim eu fiquei puto com a organização, cara, porque a semana inteira proibiram e disseram que nós íamos ser multados se nossos familiares ah. entrassem para ter um negócio organizado, para não ficar a bagunça que nem aconteceu na Copa do Brasil 2015. E... e eu consegui tocar na taça de campeão quando ela tava descendo pro vestiário depois da toda a volta olímpica, depois de uma hora de comemoração. Pô, e eu fui jogador, cara. Eu joguei. Não, isso, é um absurdo. Né? Então, isso é Eu absurdo. acho que tem que ter... Não tem nada, nada demais a pessoa chegar ali, entregar a taça, mas faltou organização. Foi, foi uma várzea. Foi uma várzea, cara. Eu fiquei puto por causa disso. E muita gente quis usar isso politicamente, que eu fiquei puto com fulano de ciclão. não, eu fiquei puto com a organização do evento. É. E o que, que você acha de político usar é, o esporte para se promover? É, aparecer você acha que é válido ou ali é hora do só de esporte não vamos ah, e aí eu entre dirigente também que muito muitos presidentes não, às eu, vezes não, eu, eu não, sou eu, não sou, eu sou eu acho que o momento é do jogador sim tá? mas eu não sou eu não sou contra cara assim a, a pessoa que quer que é o comandante seja do país da cidade ou do estado entregar ou o próprio presidente do clube também participar da da, da Ah, o jogador é o mais importante é mas uh, o presidente do clube é o cara que comanda é o cara que contratou o jogador o treinador também acho que cara assim... É... Eu acho que todo mundo é importante. Cara. Eu acho que tem que tem que dar importância para todo mundo, até como como os funcionários também. De ter os funcionários lá junto com a gente, isso isso é, é... é... é colocar em prática aquele discurso de que ah, todo mundo é igual, é do... do porteiro ao presidente, todo mundo é importante. A gente vê na, na hora do... da prática. Né? É que, é <laughs> que nem treinador, cara, todo treinador <laughs> que chega no clube fala tem aquele discurso feito e aí a gente vê na prática, né? Porque Sim. na na as palavras Boa. são fáceis. A última do José Adelmar, é que ele pergunta: Qual a sua opinião sobre a proximidade entre torcida e time? Acredita que a relação das organizadas com até reuniões internas no clube pode ajudar? Ou a distância, nesses casos, é sempre a melhor solução? Cara, é uma é um é uma relacionamento muito complicado, porque eu passei por isso. É... Pô, como é, como, é, como é que fica a tua relação com o cara que tentou te agredir na semana passada? Que ele entrou no, no, no CT, cobrança, normal. Vaia, protesto, normal. Agora, quando chega a invasão, a tentativa de agressão, é complicado. É... Por isso que é, é uma relação difícil, que é uma linha muito tênue. Porque daí, às vezes, tu pede pra torcida ir no CT, tu libera pra eles apoiarem. Aí, quando é pra cobrar, tu não deixa eles entrar no CT. Então, eu acho que tu tem que ter, assim, botar preto no branco, botar as coisas bem como elas devem ser, deixar tudo bem definido para não ter problema. Porque realmente pode acontecer isso. Tu, tu libera porque a torcida quer, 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 quer apoiar, e aí depois, quando ela quer cobrar, tu não deixa. Aí o cara vai dizer: tá bom, mas por quê? Então tu tá me usando. Então tem que ser uma relação bem franca e direta, cara. Bem franca e direta. Agora tem que ter seus limites, sem dúvida nenhuma. Senão, tudo é questão de equilíbrio também, tudo, né? É, não, extrapola, não pode. Tem, tem, tem um limite, cara. Sim, a relação maravilha. Relação. Boa. Ó, oh, vou ler os últimos chat aqui, Boa. aí a gente vai pra parte final do, da entrevista, tá? O Bruno Wenninger mandou cinco pontos. Euros, ó, oh, o negócio aqui tá internacional, ah. hein? Prazo, o que você falou pro Borra depois da treta no Uruguai? Os <laughs> caras Não, não falei nada, pô. Falou nada. Né? Cara, os caras zoaram ele com o com, com meme, aquele, né? Uhum. É... Mantenha a tranquilidade do Borja <laughs> quando um amigo seu. <laughs> tá, tá, é. Os caras são, são Tá tão, apanhando. Tá <laughs> apanhando. <risos> ó, a Rafaela Notário mandou R$10,90, a mensagem foi retratada. Muito obrigado pela, pelo apoio. O Gentil de Freitas mandou Cincão encontrei o prazo no Dom Zé também pai de gêmeos Meu a Deus. copa do mundo estragou a cabeça do jesus parece outro jogador de quem discordo gabriel, gabriel jesus eu discordo porque depois da Copa do Mundo... Ele não fez gol na Copa que do Mundo... ele não fez mundo, gol na aí Copa... Aí... Parece que ele... Mas aí é a opinião do, do Gentil... A gente o respeita... Respeito, mas discordamos... É. Mas o legal é que... que ele te encontrou no mas Dom é. Zé... Mas é impressionante como o cara consegue fazer uma leitura dessas assim... É. Sem trocar uma ideia com o cara... Mas foi o que você falou né... É... Torcedor, Torcedor é totalmente não. passivo... O Twitter e, é isso... E não tem é. essa... E daqui é. a... E vamos começar... É. O Pera, quadro tem... de... mais importante daqui a pouco... Do NoPick Produção... Vai ajeitando a vinheta enquanto isso... Tem a vinheta... Mas antes de ir para o NoPick... Eu quero dar um recado aqui galera... Se inscreve no nosso canal, manda para todos os palmeirenses aí se inscrever no nosso canal. A gente tá trazendo cada vez mais personalidades, como esse cara gigantesco aqui. Então, nosso canal precisa crescer para gente estar tá cada vez trazendo mais gente. Então, eu peço, por favor, mais uma vez, para você se inscrever no canal. Se inscreve no nosso canal de cortes, segue o Pode Porco lá nas redes sociais. Enfim, dá essa moral para gente, porque a gente está trazendo um conteúdo diferenciado pro torcedor palmeirense. A gente precisa crescer também. Então, esse é meu recado. E já agradecendo todos os mais de duas mil pessoas. Que ficaram na live com a gente hoje. Então é isso, né, Quinzão? Vamos lá, produção. Agora roda No Pique. Palmeiras, um, dois, três, no Pique, Aliás, no Pode Foi. Gostaram da vinhetinha? O negócio tá profício, hein? <laughs> Ó, agora eu vou começar o quadro No Pique, em homenagem ao roberta Avalone. Eu te dou duas opções e você me responde com uma: sem moretar beleza tem uma mureta ajuda é, uma, uma mureta, mureta uma, mureta, uma mureta beleza então começando mais um no pick em homenagem ao Roberto Avalone com o Fernando Prass Carlos, Carlos Germano ou Derley Derley ó oh, Bruno mestre Bruno... é, é verdade Bruno ou Deola Bruno era mais difícil pegar penal do Veiga ou do Dourado sabe que do Dourado quando ele voltou eu já tinha trabalhado com ele ah, então eu estudei 14. ele muito e o Filipão não gostava de que ele batia, né o Filipão fez ele bater pena de mim ele bateu 10, eu peguei 6, cara. E, e ele bateu daquele jeito? Daquele mas daí depois eu expliquei pra ele por quê. Eu falei, ô oh, Dourado, eu vejo quando tu faz isso e se isso tu faz isso, não é? Ele falou, é mesmo. Eu falei, então, eu já te estudo há muito tempo, cara. Ele falou, ah, é, daí ele começou a mudar. Mas o... O do Dourado é, acho que é mais difícil. Ô, oh, louco. É. Ele espera o goleiro, né? E ele bate igualzinho o Jorginho do Chelsea, né? Aquele é, tiro ele, que ele vem. Ele espera. E... Ele espera. Né? Não vai contar o segredo aqui, senão, porque ele tá em, jo... ah, tá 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 em atividade, ainda. né? Deixa ele se aposentar e você fala pra gente. Qual penal foi mais gostoso de pegar? Do Luca ou do Petros? Do Petros. Do Petros. Aqui é o do Luca tem a história que, é que do no Luca rebote foi, foi gol. Né? É, mas do Luca foi o quinto. O do Petros foi o quinto. Né? Ah, sim, E sim, lá dentro sim. também. Tafarel ou o... Leão? Mas esse eu vou ficar no muro. <laughs> Boa, é boa, essa foi boa, hein? Olivercão ou Bartês? Olivercão. Marcos ou Everton? Marcão. Casillas ou Vandersar Sar? Cacilhas. No ápice, Dida ou Júlio César? Dida. Veloso ou Ronaldo? Veloso. Essa você já respondeu? Gomes ou Luan ou Vitor Hugo em Mina? <laughs> Gomes e Luan. Gostava mais de ganhar de São Paulo ou do Corinthians? Corinthians. Brasileiro de 16 ou 18? 16. E a última é de dar uma zoada, qual foi mais legal participar? Do Pó de Porco ou do Pó de Pá? Pó de Porco. Aê! <laughs> Seguro os ah, porcão! O, o Pó de Pá não tinha participação no Lux que a gente tem aqui, né? <laughs> é, parceria, ó, pra é as mãos! Mano, só agradecer pra, pela sua presença, eu sei o quanto é difícil você topar, participar. É, disponibilizar duas horas do, da sua agenda aí para trocar uma ideia com a gente, mas foi bem legal. posso que todo mundo que tá no chat gostou, você é um ídolo da Sociedade Esportiva Palmeiras, está na história do clube, independente da forma como foi feita a sua saída ou não. Eu acho que todo mundo é, te respeita demais por tudo que você fez por isso aqui. Então é só agradecer em nome de todo Pode Porco por você ter vindo e cara. Deixa suas redes sociais, muita gente perguntou qual é o nome da pousada também. Pra, ah, pra, é, pra, vou deixar aqui não, agora. É. então, faz Morada, o Morada dos Prazos é a pousada. Boa. E o restaurante é Big Bambu. Né? E tem o Big Bambu gente também, que é a pizzaria. É... Minha rede social é Fernando Prazo Oficial, acho. Que Sim. É. Sim a, gente vai, é Insta, a gente vai colocar aqui é. o GC. Bota aí que eu não praz, sou. Prazo é jogador raiz. É. Então... No Twitter é Fernando é, Underline Prazo. A gente vai colocar mas... aqui a artezinha é. pra galera acompanhar. Me ajuda então. Maravilha. É isso. Praz, muito obrigado pela Valeu. presença. Pra mim, eu até fiquei nervoso antes de você vir, porque, pô, entrevistar um ídolo, né? Todo dia que você entrevista ainda. É. Mais... Eu tinha entrevistado homem, mas é hoje é jornalista foi, hoje foi especial. Eu já tenho mais especial. experiência. Eu tô começando e, pra mim, pô, entrevistar você, né? Trocando uma ideia aqui, pô, cabeça demais. Você é um cara que é fora da casinha, você não ser comparado aos ao, ao outros jogadores. Eu acho que você tem muito mais embasamento e estudo, até educação. É, comparado ah, ao diferenciado outro, é né? diferenciado não tem jeito não é à toa que você vai entrar no mundo do futebol numa parte de vamos administração vamos ver não é, não é fácil viu eu tô eu, tô, eu tô sentindo isso na pele agora ah, eu tive num podcast que o Dracena falou que é um mundo muito corporativista muito fechado e realmente é mesmo eu Até sendo pra do, você ganhar mesmo, uma chance mesmo né mesmo eu sendo do futebol as pessoas acham que que eu teria as portas abertas ah. mas não uh, eu Fui no futebol jogador. Agora, para eu entrar em outra outra porta, é, é outra é, caminhada, é bem, né? É bem, é bem complicado. Tomara Sim. que você trabalhe um dia na gestão é. do Palmeiras, que eu acho que você vai ajudar demais. Ó, sabe o que o meu sonho é o Prazo ali de diretor e o Alex de treinador. As... Vixe, Maria aí! E o Abel de presidente. <risos> <risos> Da hora. Rapaziada, muito obrigado pela presença. Mais um episódio aqui com carinho para vocês, com um ídolo. Mais um ídolo, né? Porque o Assunção também pra mim é. Estão perguntando onde é a pousada e o Guarda? restaurante. Aguarda é do Embaú, Santa, Santa, Santa Catarina. Passando Floripa ali. Nona Reserva Mundial de Surf. É, Vixe, ali o bicho pega. Ali o bicho pega, altas ondas. Mas é isso aí, rapaziada. Muito obrigado mais uma vez. Segue a gente nas redes. Semana que vem tem mais. Avante palestra e segura os porcos. Valeu?